Salve, Igor. Como é que você tá, Igor? Tranquilo, pai? Tudo ok. Valeu, Bruno. Adriano Santos acompanha aí. Então, hoje não vamos jogar esse evento aqui, galera. Vou começar gastando nota, né? Marcelo, salve, Marcelo. Ah, pegar esse anel aqui vai ser doido, viu, tropa? Eu tenho 584 notas. Olímpicos, torneios. Um anel bem difícil de pegar, né? Vai ser bem complicado. Vamos tentar, né? Gastar as notas aqui fazer o quê, né, mano? Já vamos lá, tropa, pro torneio. Salve, Marcelo Trickshot. Como é que você tá, Marcelo? Lelou, e aí, Lelou? Vamos já, já comecei só para cima mano agora vamos ver o que que nós vamos tentar ganhar esse anel aqui o anel do capiroto ah vai tomar no cu mano já foi de branca mano Ah, que que é isso? Vai tomar no cu. Que jogo ladrão, mano. Ó, jogo fechado, fui de branca, mano. Desgraça do satanás, mano. Ah, vai tomar no cu, velho. Que jogo ladrão da desgraça, mano. É que a bola vai morrendo, esse bolão. Fia no cu, essa porra desse anel. Ai, tomar no cu, mano. Já fiquei chapado já, meu mano. é que pode, mano? A desgraça dessa da branca. Vai lá, Bruno. Essa porra do satanás, mano. Tomar no cu, velho. Que jogo ladrão. Já comecei bem, mano. Já tomando no toba. Já gastando nota e fui de branca. Salve, Leandro. Tomar no cu, velho. Esse evento aqui é muito roubo, mano. Dia de saída fui de branca, velho. Vai tomar no cu, velho. Esse cara de sorte da porra, mano. Perdi essa porra já, mano. Ele tem que ir nessa aqui, ó, vai fazer cagada, mano. Vai ficar puxar para baixo, vai dar branca, mano. Cara nem de branca, velho, vai tomar no cu, mano jogo é muito ladrão, velho. Vai tomar no cu. Como é que pode ir de branca na primeira bola, mano? Aí, fila da puta, mano. Gastei a nota à toa, mano. Ah, fia no cu essa porra aí, mano. Ai, que jogo bandido, mano. Vai tomar no cu, velho. Que desgraça, mano. Ficar pagando nota para essa porra do caralho, mano. Hoje esse evento vai dar, vai dar dor de cabeça, viu, bicho? Ah, que jogo roubado, mano. Vai tomar no cu. Na primeira tacada eu já fui de branca, mano. É branca de novo, eu mando aliciar esse anel no cu dele, mano. Tomar no cu. Pra que, que lança um torneio chato desse, mano? Dá branca de novo? Filha da puta. Ih, de rapariga, mano. Vai roubar a galinha, mano. é que pode roubar desse tanto, mano? O amarelo ali já me complicou ali, mano. Toma no cu, viu, bicho? Ó! Que demônio, mano. A bola saiu da boca e não entrou, mano. Ave Maria. Hoje vai ser o dia, viu, bicho? A bola sai da boca e não cai, mano. É, Marcelo, tá desse jeito, mano. Ah, Chepai. Salve, Chepai. a ah, bola que sal da boca, bicho. <laughs> Boa noite, chepai. Como é que você tá? Tranquilo? Esse aqui tomou no cu já, mano. Esse aqui já tomou no toba. Salve Leloi. Vinícius. Salve Vinícius. Como é que você está? Ah, vai tomar no cu, mano! Eu joguei para tirar a bola, mano. A bola matou a preta, mano. Vai tomar no cu, mano. Ah, não, mano. Que mentira do caralho! Joguei para descolar, mano. Matou a porra da preta, mano. Ah, Maria, mano. Que nojento esse jogo, velho. Viu isso aí, mano? Joguei para descolar a preta, matou a preta, mano. Oh, mentira do caralho, mano. Oh, mentira do demônio, velho. Salve, Luiz Senna. Oh, meu Deus do céu, mano. Onde que esse jogo vai parar, mano? Que mentira, velho. Que, que evento, que roubado da desgraça, mano. Eu jogo para matar a bola, para descolar a bolinha que não passa lá. A bola vai... E mata só a preta, mano. Essa mini clipe eu vou te falar, mano. É pro cara gastar nota mesmo, essa fila da puta, mano. eu pai do céu, mano. Nossa senhora, que nojo esse jogo, mano. ai tomar no cu, mano. Ah, ainda vai dar branca, mano. Meu Deus, não passou uma bola, mano. Não passou uma bola para me jogar ali. Vocês acreditam, velho? E eu queria lisa, mano. Ai, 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 mano. Vou te falar, vou ficar quieto, mano. Tem que ficar quieto, minha tropa. Se apavorar é pior, tropa. Meu Deus do céu, mano. Eu quero ver como é que esse cara vai fechar essa partida aí, mano. Olha para isso, mano. Olha que mentira, mano. Olha para isso, olha a mentira. O cara dá uma pancada, o jogo abre tudo pro cara, mano. Que mentira do caralho, mano. Olha que mentira, velho. <laughs> Ave Maria. Eu não aguento isso não, mano. Pode serrar isso aqui, mano. Pode sair, mano. Galera, eu não aguento isso não, velho. Eu tenho que ver cada coisa nesse jogo, mano. O cara dá uma pancada, mano. A bola ainda ajeita pro cara ainda, mano. Deus me o jogo chato, mano. Esse jogo de torneio aqui. E não pega saída, velho. Tô pagando nota pra ver os caras jogar, mano não peguei uma saída ainda pagando nota mano então vamos lá vamos lá é que nem o Nilson falou lá no grupo mano ah galera que que é isso quem vai pegar uma desgraça dessa mano <laughs> quem que vai pegar um anel roubado desse mano não tem como tropa não tem como velho olha isso mano além de você pagar as notas você não pega a saída mano e ó ah que que é isso mano pelo amor de Deus, mano. Fali uma porra que eu vou falir. Já viu o maestro falir, mano. Só comecei, mano. Só comecei, não esquenta não, meu parceiro. Deixa isso comer as primeiras notas aí, não dá nada não. Deixa isso comer as primeiras notas aí, mano. Pode comer essas primeiras notas aí, minicrito. Pra afiar no toba, mano. Pode comer essas notas aí, pode fiar no toba essas notas aí. Deixa ela comer essas notas aí, deixa ela fiar no toba, mano. Essa porra vai ter que cair aí, mano. De qualquer jeito, mano. Nem que for na paulada, mas que vai ter que cair, vai, mano. Ah, nem fudendo. Parei, mano. Ah, Bruno, posso parar, olha só, mano. Não pegou nem pra ir, mano. O que, que é isso, tropa? O que, que tá acontecendo? Ai, mano, esse torneio aqui já tá me dando é raiva, mano. Puta, mano, eu não queria pegar esse torneio, mano, pra jogar essa desgraça hoje, não, viu, mano? Nossa senhora, mano, o jeito que ficou, bati forte, a bola não foi, velho. Essa desgraça ainda tá de hack, ainda, fazendo até tabela essa porra, mano. Ah, até tabela o cara faz de linha, mano. Essa desgraça, mano. Nossa senhora, viu, tropa? Na moral, mano. Posso parar com esse torneio aqui, Bruno. Vai tomar no cu. Eu não gosto de pegar essas coisas, bicho. O cara vai fazer até tabela, que tá de linha. Olha lá, o que, que eu falei, tropa? De linha, isso faz até tabela, mano. Parabéns, joga com o seu hack aí, mano. Até aqui tem essa desgraça, mano. Até aqui você pega a linha Finha no curso, a propaganda. Vou ter que se concentrar, meu. vou ter que mudar de taco, porque esse taco aqui não tá me obedecendo, não, né? Quer ver? Não pegar a saída de novo, mano? Ai, toma no cu, mano. Que que é isso? Que tornei mais chato do mundo, mano. Que to... Esse é o mais chato de todos, mano. Ah, vai tomar no cu, mano. Branca de novo, mano. É o Bruno que me arruma essas confusão para pegar essa desgraça, mano. Porra, bicho, branca de novo, velho. Vai tomar no cu. Que tanta branca é essa, velho? É branca na saída, é branca na puta que pariu, mano. Que tanta porra de branca é essa, velho? Que esse jogo dá, mano. Você é louco, mano? Isso aqui tá esquisito demais, velho. Olha os caras da pancada, mano. Não acontece nada, ó, ó. O cara da pancada no jogo não acontece bosta nenhuma, mano. Que tanto de branco é essa, velho? Vai tomar no tobo, viu, bicho? Na moral, mano. Ó, já fiquei de pacal, mano. Ó, olha isso, mano. <laughs> ah, vai tomar no cu. Vou chegar o cacete nessa porra, mano. Ó, cai o bolão, mano. <laughs> Se você for dar bancada, outra branca, mano. Mais uma branca, só dá branca esse evento, mano. Se você der pancada, esse só vai de branca, mano. <laughs> que vergonha, mano, que vergonha, mano. Você é louco de branca de novo, mano. Que que é isso, velho? Não, não dá não, velho. É doido, tá dando muita branca, viado. Você é louco, Kevin. Muita branca demais, velho. Sai daí, Lourenço. <laughs> Virou o essa porra, mano. Que tanta porra de branca é essa, velho? É branca pra meio Mundo, velho. Salve, o lord Ó, ah, pros caras fica tudo certinho, não acontece nada, mano. Ai, ah, é tomar no cu, mano. Vou perder todas essas notas. Vou dar finhar essas notas tudo no cu da Miniclip, mano. Vai tomar no cu, velho. Vou finhar essas notas tudo no cu da Miniclip. Salve, Carlos. Finha essas notas no cu aí, Miniclip. Até na, no cu da tua avó. Fila da puta. Ah, louco. Bicho, que tanta branca é essa? É branca na saída, é branca na jogada. Vai tomar no cu, velho. E nem saída pega, mano. Além de você pagar a nota, você não pega nem a saída, mano. Dá fiar essas notas no cu dela, mano. Finha no toba essas notas no cu, mano. Se não caber, finha no rega essa desgraça. Ah, doido, bicho. Hoje tá foda, hein, mano. Esse horário aqui parece que todo mundo quer pegar essa desgraça desse anel, mano. Salve, Texas. Pelo amor de Deus, bicho. O que tá acontecendo? De umas 50 brancas no começo da live, hein? chito pra tudo que é lado Essa porra aqui, ô O Lorde Pedro chito até de cu preto Essa porra Por mim Ela pode finhar essas notas Tudo no cu dela Porque eu não compro Eu não gasto essa porra Dessas notas mesmo Não compro nada E essa nota no toba, mano Ah, nem de branco eles vai, mano Ah, sai daí, Lourenço Puta que pariu, bicho Quantas, eu dei branca na saída, branca na jogada, branca na saída, branca na jogada. Não dá pra entender, velho. Quando eu tô jogando em Berlim, não acontece. É ah, louco, mano. Muito ruim pra pegar esse anel aqui. Anel capiroto do caralho, mano. É... Da, da Silva. Salve da Silva. Melhor dia pra pegar o anel, mano. É. Melhor dia pra passar uma raiva. <laughs> Meu Deus do céu, esse aqui é o melhor dia para passar uma raiva, tá? É hoje, mano. Quer passar raiva? Joga hoje, mano. Olha aí, bicho, não tá caindo uma bola minha, mano. Ah, que que é isso, mano? Parece que a mini clipe tá com raiva de mim, mano. Não sei o que tá acontecendo, tropa. Eu fui jogar para abrir o jogo aqui e já fiquei de pacal. <laughs> Ai, tropa, eu vou te falar, viu, bicho? Olha lá, galera, eu tô jogando mascarana. Agora eu vou jogar sério, hein? Galera? É só um rage só. Bora, Michele. É para hoje, Michele. É só um rage só, tropa. Agora a merda vai taiar, hein? Vou começar a jogar agora, família. Vou começar a jogar agora, hein, família. Chega de brincadeira, hein? Ela tem que tirar a bola de 10 isso senão ela não vai conseguir fechar, mano. Beleza, agora eu vou jogar, tropa. Chega de brincadeira, já tô brincando demais já com o adversário. Agora, agora, agora o maestro vai entrar em ação, tropa. Chega, tropa. Brinquei demais já. Chega de brincadeira. Acabou o seu que era doce, mano. Agora vou jogar que nem leão, tropa. Chega, acabou a brincadeira, tropa. Ficar dando chance pro adversário é osso, minha tropa. Chega de brincadeira, minha tropa Já brinquei demais Já tô dando muita asa, mano Não, não vou fumar cigarro não, tropa É que eu tava jogando zoando Só pra vocês dar risada mesmo É que eu joguei só para vocês dar risada Agora eu vou entrar em ação, né? Acabou a brincadeira, família Aquela hora ali foi só para se divertir mesmo, tropa Chega de brincadeira Já brinquei demais, mano Chega, tropa, agora eu vou começar a jogar pra vocês verem. Frank 8 Ball. O problema é fazer três sequências. Eu vou fazer, vou fazer sequência de 12 agora, sem perder nenhuma. Vou virar o Jason nessa porra. Vamos a saída é minha. Aí eu não peguei a saída, mano. Aí fica difícil, tropa. Não peguei a saída no começo e nem agora. Aí já foi, vou ter, que, vou ter que comprar nota de novo. É, galera, esse anel aqui vai dar muito trabalho, velho. Porque não pega saída, tropa. Esse anel aqui, galera, eu vou te falar. Vai dar muito trabalho, velho. Muito, muito, muito. Beleza, mano. Quem tem 3M tem 8M. O maestro, tava com 3M. Agora tem 8M. Boa, tudo sobre tudo. Ah, galera, que que é isso, mano? O jogo, ele tá muito roubado, velho. Não sei porque que ele tá roubando desse tanto pra esses caras, mano. Você pode ver que só rouba pra país de fora, mano. Meu Deus, mano. Muito roubado, mano. Salve, Vanderlei. Como é que você tá? Tranquilo, Vanderlei. Suave na nave, Underlay, o um mito. Salve, Renato. Renato Oliveira. Aí, galera, nem relei no taco, mano. Pra você ver as notas, foi tudo embora. Aí, tropa. Que graça tem, mano. Aí eu vou ter que pagar 14 de nota. Como é que vai pegar um anel desse? Fala pra mim, tropa. Não vai pegar, mano. Aí, ó. Não pega, tropa. Não pega, porque eu julgo ladrão, tropa. Salve, Lord. Aí, ó. Não tem como. O Bruno falou pega lá. Que jeito que eu vou pegar, mano? Não pega, tropa. Esquece, mano. Isso aqui é dar nota pros caras. Não pega. Você não pega nem na saída, mano. O cara vai lá e te come, mano. O cara vai pra final e te come, tá ligado? Não dá para pegar nenhum fragmento, mano. Aí, ó. Não pega a saída, mano. Três partidas sem pegar a saída, ó. Não pega, galera, não pega. A mini creep rouba demais, mano. Não pega, troca. Aí, ó, não pega saída, mano. Você pode ter mil notas, você perde tudo, velho. Não pega saída. O jogo é roubado, mano. Muito roubado. Não, eu tô com três paradas sem pegar saída. Eu ganhei uma, não peguei nenhuma saída mais, mano. É, tá muito roubado, mano. Não dá. É muita, muita disputa pra pegar esse anel aí. Então a mini creep coloca pro Brasil, mano. O Brasil é uma coisa que lixo, tá ligado? Eles acham que o Brasil é lixo para eles, mano. Eles acham que o saiz é lixo. Por que, Leandro? Você vai sair da live, Leandro? É, fazer o quê, né? Já depenou, mano, não vai depenar. Salve Pedro Henrique, beleza? Como é que você tá? Já depenou, não vai depenar. <laughs> Já levou todas as notas, mano. Vai sair da live Daniel Alves, boa noite, Daniel. Olha aí, mano. Dá tudo certo pros caras, mano. Barbaridade, mano. tem como não, tropa. Pode pagar mais 14 notas. Eu não sei seu nome, maninho. Seu nome tá personalizado. Eu não consigo falar seu nome, maninho. Eu falo com você, você não fala nada, mas eu não sei seu nome, mano. Eu não sei se é Leandro. Esse nome personalizado eu não consigo ler, mano. Troca o nome, muda o nome. Se você não mudar o nome, eu não vou te responder. É a lenda, Juninho. Salve Juninho, é Juninho, então salve para você Juninho. É que seu nome é personalizado, mano, não dá para me ver, mano. Salve Lucas Hill. Não, esse torneio aqui não vale nada, tropa. Esse torneio aqui não vai valer nada, mano. Eu nem sei se eu consigo pegar esse anel em live, mano. Porque eu vou falar uma coisa para você, um absurdo, mano. Vem dizer um absurdo, né, mano? O que eles faz com a gente, mano? Não tem como, tropa. Como é que você vai pegar um anel bichado desse, mano? Não tem como. O jogo já é roubado pra caralho, mano. Valeu, Juninho. Tamo junto, Juninho. Seja aí bem-vindo aí, Juninho. Leonardo, salve, Leonardo. Seja bem-vindo, Leonardo. Tudo sobre tudo, tamo junto. Salve, Daniel. É complicado, galera, é complicado. Vocês vão ver, não peguei a saída e depois o cara vai lá, pega a saída e fecha, mano. Isso que é duro, mano. Não adianta nada eu ganhar essa primeira aqui, mano. Aí não dá a saída na outra, eu tomo no toba do mesmo jeito. O Juninho, eu só não respondi seu comentário, Juninho. Porque você sabe, mano. Eu não vejo se seu nome tá personalizado. Calma que ainda vai piorar, né, Bruno? Bruno tá falando, galera. Calma que ainda piora a tropa. Vou colocar o efeito todo para cá para demorar a partida. Quer ver o bolão ficar rodando aí, amor do Texas? Salve, amor! Vamos lá, Leandro. Eu, eu, é, desde manhã tentando pegar esse anel. Ê, aí, Juninho, aí é foda, hein, Juninho? Beleza, mano, tamo junto, Juninho. Só não te respondi aquela hora. Vamos ver se eu pega a saída. Mano. Beleza. Pelo menos agora eu vou ter que ir pra final, né, Bruno? Se não der, branca, né, mano? Peguei o Carlos aqui, ele vai ter que pagar nota, mano. Se cair uma bola, ele vai pagar nota, mano. Tomara que não vai de branca, porque tá dando uma branca do demônio, mano, nesse evento aqui, mano. Se começar a dar branca assim, eu vou ter que mudar minha saída, mano. Sada branca, eu tenho que mudar a saída, né, família? Aqui eu vou de branca lá, mano. Até que enfim cheguei na final, mano. Vai tomar no cu. Lenda do Juninho. Danilo Marcelo. Salve, Danilo. Vamos lá. Peguei o Flemen aqui. Vamos lá, tropa. Tem que pegar esse primeiro fragmento aí, mano. GG. Vamos lá, tropa. Cai nenhuma. Cai nenhuma. Cai nenhuma. Cai nenhuma não, porra. Boa. Não caiu nenhuma. Mas olha como é que ficou o jogo, mano. Meu irmão... Vamos lá, tropa. Mano, essa bola não passa aqui. Acredita se vocês quiserem, mano? Não passa, velho. Eita joguinho, mano. Que jogo que tá de ver. Eu vou tentar jogar aqui pra descolar aquela bola lá, mano. Beleza, consegui descolar, né, tropa? Vamos lá, família. Tem que jogar que nem Leão agora, mano. Eu tenho essa bola ali, complication, mano. Deixa eu ver se eu consigo buscar ela, mano. Pra isso acontecer, eu vou ter que jogar o efeito secundário aqui, mano. Eu quero que essa bola faça o efeito secundário, mano. Mais, arma um pouquinho mais, boa. Era um pouquinho mais de efeito secundário pra me pegar essa bola, né, mano? Beleza, aqui não passa, mas eu vou que bater força máxima aqui, velho. Boa, guri. Aí você jogou demais, Valder. Uf, vamos lá, galera. Um sofrimento, velho, para pegar. <laughs> que sofrimento para pegar esse anel miserável, hein, mano. Bom, aqui ela passa tranquilo. Bom, eu vou ter que usar efeito secundário aqui, mano. Tem que usar esse efeito aqui, tropa. Já monetizou, tropa. Pai me ligando aí, fudeu, mano. Bem na hora, mano. Calma aí, velho. Deixa eu pegar esse fragmento aqui primeiro, velho. Aí, porra! Até que enfim, peguei o primeiro, mano. Cê é louco, Joe. Que sofrimento, velho. Peguei um tropa num trabalho da desgraça, bicho. Olha que é propaganda, mano. Que coisa chata, família. Peguei um aqui, mano. Kevin Silva, salve. Vai acabar, vai não, tropa. Nailson, se ligar no tempo, mano. Se liga no tempo, é nós Vai entrar. Vamos lá, tropa. Quase acabou o tempo, né, mano? Vamos lá, vou pagar de novo. Me ligaram aqui, né, tropa? Meu pai me ligou. Vambora, tropa. Nail, Subernado, liga no tempo, hein? Vamos ver se nós consegue agora, tropa. Tem que jogar. Tem que jogar que nem Leão, hein, tropa. Vou pegar essa porra, mano. Vamos lá, tropa. Obrigado a todos vocês. Quem deixou likezão, digita um, tropa. para mim ver quem que é um o Mita aí, mano. E o hack, Não tem hack, não, fininho. Por enquanto eu peguei só um no começo aí, mano. Deixa eu pausar aqui, galera. Olha lá, Vai, minha tropa, é coisa mais ruim quando você tá ligando, é nego. É muita gente, velho, que me procura, tá ligado, tropa? Engraçado que macho me liga doidado. Agora não tem, não tem uma mulher, bicho, pra ligar pra mim, mano. Macho é o que mais tem que me liga. Só macho, mano. Só cueca. Nunca vida desse jeito, mano. Eu precisando de mulher e os caras que me liga mano. Aí é osso, né, família? Mulher que é bom não me liga não, mano. Só macho que me liga, tropa. Lucas, pouco homem, vamos lá. A Gilson Barbosa salva Gilson. Como é que você tá, João Gabriel? tamo junto, João. Vamos lá, tropa, para pegar esse anel em live é foda, tropa. Vamos lá, peguei o Cleo aqui do Brasil, que tem de brasileiro tentando pegar aí, né, tropa? Cai nenhuma, não cai nenhuma boa. Não cai nenhuma boa. Vai que é sua, Ronaldinho. Que essa aqui é minha, viu, parceiro? Bom, vamos lá tropa. Não caiu nenhuma aqui, então a gente vai ter que jogar aqui nem Leão para tentar fechar pra chegar na final, mano. Deixa eu ver qual o jogo tá melhor. Papo um pirulito pão um Nelson, eu pego aqui, puxo lá, trago aqui, puxo para cá, remedo pra lá. Pega o Ronaldinho Gaúcho de 4. Vamos pegar esse aqui então, mano. Pegar essa aqui bem devagarzinho. Ok. Tem que usar o efeito parolando aqui, mano. Eu quero que essa bola passe pra cá, família, ó. Nesse estilo aqui, tá ligado? Beleza, só que eu vou ficar com esse problema nessa bola aqui, ó. Vamos lá, vamos tentar resolver, mano. Se eu pegar essa aqui, eu vou tentar dar uma puxadinha só um pouquinho na vermelha, mano. O certo é eu pegar aquela outra ali. Vou fazer diferente. Vou jogar só um pouquinho para me pegar a laranjada, mano. Beleza. Mas o certo... Ih, mano. Eu tô com a roxa lá agora que eu vi, tropa. Beleza. O que, que eu vou fazer, tropa? Vamos tentar buscar esse aqui, mano. Um pouquinho de efeito aqui para não ir de branca. Pra ela bater e voltar, mano. Beleza. Agora o que que eu faço, família? Essa aqui passa aqui, ó, mas eu vou forçar a parada, mano. Não. Vamos pegar essa aqui para descer um pouquinho ali, tropa, ó. Ah, vai tomar no cu. Como é que essa bola chacoalha? Chacoalha aqui, ó, no meu boga, fila da puta. Como é que essa desgraça foi chacoalhar na boca, mano? Aí ia para filé, mano. Desgraçado, mano. Fila da puta, mano. Puta que pariu! Vai de branca, filha da puta. Ai que mentira, velho. O cara nem de branca vai, mano. Ah, fila da puta de sorte. Como é que não foi de branca nessa bola? Salve, Pablo Lacerda. Era minha essa de erra aí, Joe. Saravá, você vai errar, a desgraça. Erra, Joe. Senão eu vou ficar liso. Saravá. Erra. É nem para bicar a bola, bicho. Puta que pariu, mano. G-Game live. Salve, G-Game. Ô, oh, bicho sortudo é égua, viu, mano? Fica, olha, olha só que sorte, mano. Vai tomar no cu, mano. Arrombado do cara. Joga aí pra de branca, vai. Aí joga aí, vai bater na vermelha e vai de branca. Isso. Vai de branca. Quero ver aí de branca, né, mano? Não vai essa porra de jeito nenhum, mano. Fila da puta de sorte. Brasileiro ainda. Vai de branca, mano. Vegas, salve Vegas. vai mano. Jogando devagarzinho, fila da puta, velho de rapariga, mano. Jogando devagarzinho, ainda tirando onda esse fila da puta. Olha olha Vai pra lá, cara de cu do caralho, mano. Filho de rapariga. Desgraçado. Levou sorte que a bola rebolou na boca. Essa fila da puta dessa boca. Fim essa boca no cu, cripe. Fim essa boca no teu, no teu cu, filho de rapariga. Fim esse anel no cu também, Creu. nome dele é Creu. Fim esse anel no teu cu. Olha, nem pra fechar a boca ali, fila da puta. filho de rapariga. Finha esse anel no teu cu. <laughs> Vai tomar no cu, bicho. Como é que eu perdi pra essa desgraça? Como é que a bola rebola na boca? Essa desgraça do satanás. filho de rapariga, mano. Fim, essa... Fim esse anel no teu cu. Põe até, põe até a pedra do anel, você põe no rego também de rapariga, peguei só um fragmento, mano. Vamos lá, vou ter que pegar essa desgraça. É pai me ligando, é desgraça. Lá do, da casa do caralho me ligando. Ai, tomar no cu que tanto esses caras me liga, dá o toba pra mim, ninguém quer, mano. Agora ligar pra mim quer, mas dar o toba pra mim, ninguém dá, mano. Tomar no cu, mano. Eu xingo mesmo nessa porra. é que se foda, mano. Salve, Gabriel. Tomar no rabo, bicho. Quando eu penso que eu tô ganhado, mano. Acontece uma cagada dessa, velho. Tomar no cu, velho. Que sacanagem da porra, mano. Toda vez que eu jogo dá uma cagada, mano. Como é que eu tô perdendo pra uma desgraça dessa, bicho? Cara profissional que nem eu perdendo pra esses bichos, mano. É brincadeira um negócio desse, mano. Pode, uma coisa dessa, mano. Cara profissional, que nem eu, mano. Perdendo pra esses boot, bicho, eu fico doido, mano. Que isso, família? É de amargar o cu, né, bicho? Amargo o cu da bunda e tudo mais, mano. Como é que pode, né, galera? Fim essa ficha no cu também, Mini Crip. Calma, Rodir. Daniel Silva. Mikael. Cheguei. Manda salve, Mikael. Gabriel. Gabriel. Renan Douglas. Salve, Renan. Xepai. Quem não recebeu salve? Daniel. Hoje é dia do de zebra, Mas Não, eu vou pegar essa desgraça. Eu vou pegar, mano. Eu vou pegar. Esse, eu vou pegar esse anel, tropa. Claro, se ninguém me, me ligar, eu pego essa porra, mano. Eu vou pegar esse caralho, mano. Vou tomar no cu. Parece anel de Chicago, essa porra pra pegar, mas <laughs> que anel difícil da desgraça, mano. Vamos lá, Bruno. Salve, Bruno. Oxe, o cara já foi na final é hack, mano. Oxe. Esse cara é hack. Oxe, o cara já pulou pra final? Como assim, velho? Acho que desgraça é isso. O cara já tá aqui na final, velho. Será que é chita essa porra, bicho? Meu irmão, se eu passar, em encarar essa fera aí, esse José, mano. Meu irmão, o cara foi ali já e já foi pra final, mano. Acho que desgraça é isso, bicho. Gabriel Henry, salve, Gabriel. Mas que porra é isso, bicho? Esse jogo. Isso não tá certo não. O cara tava disputando aqui, já pulou para lá. E aí, Gabriel, como é que você tá, mano? É doido, mano. Nunca vi isso não, velho. Primeira vez que eu tô vendo. Agora se eu pegar a saída, ele tá fodido. Se for aqui mano, eu vou fechar mesmo. Toma no cu, galera. Vamos compartilhar essa live aí, minha tropa. Deixa aquele likezão insano aí, minha tropa, para ajudar, vamos lá. Então, joga comigo, o Gabriel Henry, o Gabriel. Eu tenho que pegar um anel, Gabriel. Não tenho tempo de jogar, Gabriel. É doido, esquisito esse cara aqui. Mas como? Com a sequência de um, ele pulou pra final, tropa. Ó, galera, presta atenção. Ele tava aqui. Ele ganhou uma. Aí ele ganha duas. Por que, que, ele, tá com... Por que, que ele só tem uma vitória? Faz a conta para mim, mano. Não tem que ser, no caso, tem que ser três, mano, né? Aqui é três partidas, né? Uma, duas, três. Por que, que o cara só tá com a vitória, mano? Estranho, hein, mano. Muito estranho, mano. Tá de alto win, será? Essa porra. Ó, não peguei a saída pra ajudar, mano. Tomara que eu pegue na final, mano. Não peguei a saída, minha tropa. Oxe, por que, que o cara só tem uma vitória, mano? E esse aqui, Esse só tem uma. Eu não tô entendendo, é mais nada. Você <laughs> é louco, cachoeira. Porque, opa, entrei e saiu, mano. Olha o que, que o cara fez, mano. Olha o que, que esse rapaz fez, mano. Esse é retardado, mano. Oh, ajuda eu, minha equipe. Eu tenho que ganhar essa porra, mano. Vai colar tudo as minhas bolas, bicho. Que que é isso, galera? É muito difícil, tropa. Não dá para pegar esse anel, não, mano. Colou tudo de novo, mano. Puta que pariu, bicho. Vou ter que dar um prego nele aqui, bicho. É doido, colou tudo as minhas bolas de novo, mano. Como é que pode, galera? Fala pra mim, mano. Ah, que que é isso, tropa? Não dá não. Colou tudo as minhas bolas, bicho. Eu matei a bola. A bola ficou tudo colada pra mim não pegar nenhuma. Salve, Marcelo. Como é que você tá? Olha isso, mano. Como é que ajuda esses caras, mano. Vai tomar no cu, galera. Não dá não, velho. Ô, oh, bicho, eu joguei as bolas. Ficou tudo presa, mano. Joga aí, joga aí, joga aí. Joga, joga, gringa aí. Isso, gringo. Eu te amo. Ai, delícia de gringo. Deixa eu dar um beijo na tua boca. Fila da puta. <laughs> eu te amo, gringo. Você é o cara, gringo. Ai, gringo, eu te amo, mano. Eu te amo. Ai, gringo, ainda bem que você jogou onde que eu falei, mano. Senão eu tava fudido, John. Ainda bem que o gringo entrou na minha, viu, bicho? Obrigado, gringo. Obrigado. Como é que eu vou perder pra uma desgraça dessa, bicho? Obrigado, Gringo. Obrigado. Você é o cara, mano. Toma aí no toba. Nunca mais você vai querer fazer isso. Obrigado, Gringo. Obrigado. Luiz Miranda, salve. Jo João Gabriel. Ativa Tiringa. A saída tem que ser minha, né, tropa? Vocês lembram que eu não peguei saída nem na primeira e na segunda, mano? Vamos ver, mano. Vamos ver o que, que vai acontecer, mano. Vamos ver se a mini clip vai dar saída pro Valder na última, mano. Na saída. Porque a saída tem que ser minha, mano. É porque o oponente saiu da aposta. Vamos lá. A saída tem que ser minha, tropa. Se não for minha, mano, eu falo que é roubo, viu, tropa? Vamos ver, tropa. Quer ver roubar, mano? Fica olhando. Ufa, vem cá, bebê. Essa é minha. Esse José é brasileiro, mano. Deixa eu ver se ele é brasileiro. É brasileiro, mano. Vamos lá. Tem que jogar que nem leão agora, hein, Joe? Beleza, já matei tudo as bolas. Cai mais uma para completar o saco. Era só cair mais uma para completar o saco, mano. Beleza, galera. Eu fiquei com um pouquinho de complicação aqui, mano. Nessa aqui, ó. Deixa eu ver, eu tenho que pensar, eu tenho que pensar para jogar, mano. Ah, eu não acredito não, mano. A bola ficou no meio, galera. Olha isso, mano. Não é pra mim pegar esse anel hoje não, mano. Como é que essa bola foi ficar no meio, minha tropa? Mano, será que essa bola cai na imprensadinha ali, mano? Puta que pariu, mano. Como é que essa bola foi fazer isso comigo, mano? Era pra ter caído na imprensadinha ali, mano. Eu fechava. Ele vai partir pra pancada agora, mano. A de joga devagar, Joe. Joga forte não, Joe. Devagar, Joe. Isso, ó. Ele se complicou, hein, mano. Boa, Guri. Gostei, mano. Aí, ó. Lá não passa. Vai ter que fazer uma tabela. Aí não passa, mano. Vai bater na azul, mano. Não passa essa bola. Não tá com a porra, velho. Aí, toma, trouxa. Se fudeu, Joe. Uhul. Eu tô falando que não passa, Joe. Tem que jogar que nem Leão agora, hein, Joe? Olha, não passou pra mim pegar ali, bicho. Olha, impressionante futebol clube. Meu irmão. Eu tenho que jogar efeito pra lá, mano. Senão eu vou de branca, mano. Para aí. Beleza, garoto. Grande efeito, hein, galera. Se não saber usar o efeito que você toma no toba, tropa. Você toma no toba até encostar, mano. Por isso você tem que saber usar o efeito, tropa. Ó. Ah, vem cá, garoto. O segundo fragmento, pro pai, mano. Toma no teu cu, rapaz. Vai para lá, gringo. Uh, que gostoso, mano. <laughs> toma aqui, gringo. no toba, mano. Ai, que delícia. Cá, a internet. Toma. Puta que pariu, chepai. Tá dando um trabalho. Peguei de novo essa porra, mano. Ah, pra lá, diogo. Que anel da porra, mano. Tem que ser olímpico mesmo pra pegar uma porra dessa, mano. Beleza, o segundo fragmento já tá lá na conta. Falta mais três, mano. E as notas tá indo pro pau. Tem que pagar a nota toda hora. Até para jogar, tem que pagar, mano. Evento roubado. O José BR, mano, é, mano. Mulher perguntou pro Mário, mano. Marido, você vai usar hoje, mano? O marido respondeu, não, mano. Salve, pipas como é que você tá, meu lindo? Seja bem-vindo, garoto. Galera, quem deixou o likezão insano, tropa. 14 notinhas é muito roubo. É, galera, é pra você ver como é que é, tropa. Pra você ver como é que, é que tá roubado esse evento. Olha, foi de branco, hein, tropa? Um bom negócio, hein, mano? Tem que jogar que nem Leão agora, hein, Joe? Tem que jogar que nem Leão, Joe. Lionel, Leões. Francisco Mures, salve, Francisco. Como é que você tá, meu lindo? Deixa eu ver qual jogo que eu pego aqui, família. Com, cer com cerveja eu vou de liso, mano. Bola tem que passar ali, não taca tá a porra, mano. Para aí, para aí, bola. Ter jogado um pouquinho mais forte, mano. Era um pouco mais pra cima. Pera aí, tropa. Deixa eu ver o que eu vou arrumar aqui, mano. Aqui passa, né? Bom, eu batendo aqui, essa bolinha vai pra lá, mano. Ok, ok. Para aí, filha. Agora é o seguinte: eu tenho que jogar mais ou menos pela ela parar aqui mesmo, mano. Não posso correr mais o bolão, Que eu vou ter que fazer o efeito parolando, tropa. Então eu vou jogar bem devagarzinho. Ela tem que ficar aqui mesmo, que eu quero usar o efeito para pegar a preta, mano, tá ligado? Para mim eu pegar a preta, o que, que eu vou fazer? Eu vou usar o efeito Lancelote, mano. Um pouquinho mais pra cá, minha tropa. Que ela vai bater ali vai descer pra mim, tropa. Ó, que coisa linda, mano. Pra, pra pegar aqui, tropa. Senão não pega, tá ligado? Então tem que saber usar os Paranauê, tropa. Se não usar os Paranauê, você vai perder, mano. Ó. E a gente finaliza, tropa. E aí Francisco, Deus te abençoe, um abraço de Portugal, tamo junto, Marcelo, vamos lá Marcelo, Francisco Mosaico, salve Francisco, obrigado galera, tem dois Francisco aí de Portugal, seja bem-vindo, saídinha minha né tropa, beleza, ver que é esse rapaz aqui, o Rico, eita, olha a sequência tropa Olha a sequência desse moço, mano. 22. Dá uma olhada, tropa. Olha a sequência, família. Sequência de 22, mano. É brincadeira não? Chupa essa aí, mano. Chupa essa massinha aí, tropa. É o Valderir que vai ter que quebrar isso aí, né, mano? Olha a sequência desse garoto, mano. Eita, mano. Olha a sequência desse garoto aqui, minha tropa. Olha isso, mano. Não, isso aí tá errado, mano. Não existe uma sequência dessa, mano. Deixa eu ver tropa, aqui eu vou ter que pensar certo para acabar com esse cara aqui, nós tem que jogar certo, mano. Beleza, para isso acontecer Eu já vou mexer aqui, mano, ó. Ó, já para abrir ali, ó, vai mais, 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 mais bola. aqui, se eu usar o efeito aqui, eu acho que eu descolo ali, mano. Então, vou puxar para cá, Aqui, eu vou bater forte para ver se eu descolo ali, tropa. Ah, mano, mais mexe, mas olha só, a bola vai ficando tudo enrolada, mano. Uf, tentei mexer lá, mano. Tem que mexer lá, tropa. Olha que desligação de internet da porra. Dá uma olhada, mano. Olha que gringo, fila da puta, bicho. Nossa, galera, aqui é perigoso eu ir de branca, velho. Mas eu vou arriscar, tropa. Olha que jogo maldito, mano. Só vai ficando ruim, mano. Ei, galera. Fudeu, mano. Caraca, só vai ficando ruim, mano. Não melhora nada. E o cara desligando a internet toda hora, mano. Para desconcentrar o cara, mano. Ó. Vou ter que usar um efeito aqui fudido para mexer naquele jogo para ganhar, mano. Senão não vai ganhar, mano. Vamos lá, tropa. Eu vou usar o um efeito fudido aqui para cá, mano. Eu quero puxar para lá embaixo mesmo. Lá na, na, na boca lá daquela bola lá, mano. Olha para isso, tropa. Não dá para ganhar, tropa. Olha a dificuldade, mano. Dá olhada, Lancelot, Como é que vai ganhar desse cara, mano? O jogo não ajuda, velho. Só vai. Olha, olha isso, mano. Só vai se complicando, mano. Vamos, ser... Vamos sentar o bambu aqui, mano. Não tem o que fazer, mano. Vou tentar matar essa bolinha lá no canto. Batendo na outra, mano. Ó, vai de branca, mano, ainda. Ó, pra fuder, ó. Isso aí que é foda, galera. No mínimo, esse cara tá de hacker, alguma coisa. Ainda vai de branca, mano. Dá uma olhada. Na semifinal o jogo não ajudou, mano. Tentei, tentei mexer, mas não consegui, mano. No mínimo, ele tá de algum aplicativo, tropa, ainda. Mas nem precisa, né, mano? O jogo tá morto. Ah, mano, eu dei pancada, tropa. Tentei matar, mas a bolão que cai. Em vez de cai minha bola, cai o bolão, mano. Pra ajudar. Aí, o cara com sequência 22 vai ficar o dia todo agora aí, ó. Agora ele joga o jeito que ele quer, né, família? Tá com o jogo na mão agora. Fica pensando ainda pra jogar, mano. Um boot desse, ó. Não dá, né, família? Não dá, mano. Salve, Francisco. Não dá, mano. Tomara que ele fique de pacal aqui atrás, ó. Joga meio fortinho, vai. Vai ficar de pacal aqui, vai. Ele não é bobo, não. Ele vai jogar forte, mano. Ah, pode sair, tropa. Sai, sai, sai logo, mano. Não fica nem perdendo tempo aí, não, mano. Tô falando, galera, que o jogo não ajuda, mano. Se ajudasse, mas não ajuda, mano. Ele ajuda a te fuder, tá ligado, mano? Parece que o jogo ajuda a fuder. O cara na semifinal não conseguia abrir uma bola. Metia pancada, mas não conseguia, mano. E o jogo só trolando, só trolando, mano. E o jogo só trolando, velho. Só trolando. Só a bola ficando colada, colada, colada. Nunca vi pra ser. Jogo puto desse jeito, mano. A saída sai boa, tropa. A questão não. Esse aqui é brasileiro, esse cara aí, viu, tropa? Tal de Master e Master. Vamos lá, tropa. João, salve João Silva. André Silva, salve André. Isaelson, joguei muito oito ball mas parei. Tamo junto. Ó, me deu a saída de novo, tropa, para roubar, mano, ó. Me deu a saída de novo para no final você não pegar, tá ligado, tropa? Salve, salve esse nome personalizado que chegou, eu não sei, eu só falar o nome, tá? Nome personalizado, eu não consigo ler, tropa. Cauã Ribeiro. Salve, Cauã. Garopa. Salve, Garopa. Até que enfim se apareceu, hein, Garopa? Vamos lá. Galera, o nome personalizado, tropa, eu não vou conseguir identificar, tropa. Tá bom? Se você puder ir tirar o, o nome aí. Vou colocar o um nome mais fácil para mim ver. Fica melhor, família. Jaqueline Alves, salve Jaqueline, seja bem-vindo, Jaqueline Alves, dá um alô para mim Jaqueline, sou do Rio de Janeiro, ô Jaqueline, seja bem-vindo, tudo bem com você, seja bem-vindo na live do maestro, Ronald, salve Ronald, como é que você tá Ronald, tranquilo mano, obrigado pelo carinho aí Ronald, tamo junto mano, galera o jogo aqui praticamente né mano, tem que estar tá finalizado. Vamos acertar aqui primeiro, né, mano? Ok. É, João Pedro, salve, João. Agora eu tenho que acertar a força certinho, tropa, para não ficar de pacal, tropa. É certinho tropa. Ainda correu um pouquinho mais ainda. Mas aqui tá Mac, né tropa? Certinho, certinho, tropa. Jogo finalizado com sucesso. Ó. É só ter a moral, né tropa? Se tem a moral, o instrutor, mano. Vambora, tropa. 8 Ball Play, salve 8 Ball, Ronald, salve Ronald, Danilo, salve Danilo Vamos lá tropa já, Daniel Oliveira, salve Daniel, beleza Daniel Oliveira, cheguei maestro, esse torneio tão cada vez pior além do roubo É verdade mano, é verdade tropa, quem já pegou o anel digita um em tropa Quem já pegou esse anel aqui desse torneio tropa Quem já pegou o anel digita um tropa, mas tem que ser certeiro. Nudes, adultor, sex, que é isso meu parceiro? Vamos lá tropa, quem foi que já pegou galera? Digita um tropa. João Pedro peguei, ninguém né galera? Difícil pegar né tropa? A maioria acho que pegou. André Silva, eu só jogo com vader. Se, é, se eu jogar com o Valdir, eu amasso Aí sim, André, André André Silva Tamo junto Pegou já E, e Isaelson Acho que é Isael, Isaelson Pegou, né, mano O Cauã, não A Jaqueline Alves Pegou, Jaqueline, parabéns é, O Breno Breno moteiro Oliveira Pegou, parabéns, não mente não, viu, Trova Não mente não, tem que ser real é, Oito ball pro Alguém bloqueia o nude aí. É, galera, deixa. Vamos lá, tropa. Maria Luísa, salve Maria Luísa. Esqueci da salve para Maria Luísa. Félix, salve Félix. João Pedro. É sério, Fábio? É Félix. É Félix. O Fábio doou uma conta com 23. Hein? Eita, mano. Ixi, mano. Peguei um leve aqui, tropa. Vamos lá. Peguei a Camila, tropa. Nossa, podia dar saída para mim, mano. Faz cagada, Camila, para não pegar esse outro fragmento, Camila. Não cai nenhuma bola. Saravá, Camila. Vamos ver se a Camila não mata nenhuma bola, tropa. Linguiça de Gominho. Salve garopa! Vamos lá, Camila. Não cai nenhuma bola, Camila. Saravá, mano. Puta, galera. O jogo dela sai bom, mano. Aí você tem muita sorte, mano. Olha, aí o jogo. Olha o jogo das listradas, mano. O jogo das listradas, das lisas, sai tudo bom, mano. Tudo perfeito, mano. Oh, sorte da peste, hein, mano. Cuidado pra não matar a preta, que eu já ganho fragmento. Ih, perdeu, hein, mano. Uh, galera, mais um fragmento, hein, tropa? Uhul! Vai que é sua, Ronaldinha, agora. Valeu, valeu, Camila. Fez uma cagadinha aí, gostei. Eu amei. Adorei você, Camila. Tamo junto, Camila. Valeu, Camila, pela essa cagada que você fez, hein? Eu amo a Camila. Essa cagada que a, família, que a Camila fez aí merece um, um brinde, né, tropa? Me deu a partida de graça aí, mano, pro maestro, mano. E aí ficou difícil para ela agora, viu, tropa? Ficou difícil para você, viu, Camila? Porque agora você sabe, eu jogando vai ser difícil você relar nesse taco de novo, viu? Pode esquecer, Camilinha. Camilinha já foi, Camila. Pode sair, mano. Eu lamento, mas a Camila já perdeu, tropa. A Camila. Oh, Camila. Camila. Não deu pra Camila, não, tropa valeu Camila obrigado mas tem que agradecer a Camila né tropa mandar o um coraçãozinho para ela aqui porque a Camila foi demais mano valeu Camila tamo junto até parece que ela conhece que é o Valdir que tá jogando mano valeu Camila vamos lá É a Camila, tá aí, valeu Camila. Bom, peguei o terceiro fragmento, né, galera? Peguei três. João Pedro, peguei três fragmentos. Vamos lá, tropa, tô acabando com as notas aqui. Vamos ver se nós pega o quarto, mano. João Pedro, falou: você é um grande monstro doito bom. A Camila tá aí, tropa? Cadê a Camila? Cadê a Camila, mano? Jaqueline Alves? Cadê a Camila? Tá aí? Não tá, não, tropa. Vocês estão me enganando. Bruno, campeão olímpico. Falta só dois, e o Bruno? Dois fragmentos, Bruno. Já peguei três. Campeão olímpico, hein, mano? Só os mitos pegam esse, esse anel. Vamos tentar pegar, mano. Vamos lá, hein? Minhas fichas... Tá milhões... Aí sim, calma... Deixa eu ver se eu tô com sequência... Sequencinha de três... Que eu ganhei a outra, né? Bom, esse... Esse é clã aqui... Não vai fechar... É é O jogo tá bem ruim para ele... Eu tô no, Na segunda fase... Eita... Tá na segunda, mano... Deixa eu ver... Pra pegar... Os anéis... Que bom, mano... Vai pegar... Eu tô no, no segundo fragmento. Eu tô no terceiro. Eu vou pro quarto agora, hein, tropa? Ah, galera, ele não vai fechar essa parada aí, mano. Se eu fosse ele, eu tentava uma tabela já desbloqueando lá em cima. Aí, é, como é que ele vai matar essa bola agora, minha tropa? Linguiça de gominho pra ele, mano. Como é que ele vai matar essa bola aí, minha tropa? Cauã Ribeiro foi dois, seis dias. Só que tem um porém, né, minha tropa? Olha só, mano. Ele complicou tudo o meu jogo, velho. Então o que, que eu vou fazer com ele? Palhaçada, né, tropa? Não, se eu jogar aqui eu vou abrir, mano. Pera aí. Meu jogo tá bem ruim, viu, família? Minha nossa senhora. Nossa senhora, que jogo que tá ruim, tropa. Então. Vou tentar arrumar agora, mano. Vamos ver se eu consigo, mano. Puxando o efeito secundário. Eu vou tentar jogar aqui para bater nessa 9 a 9, mexer para nós, mano. Mexe. Mexeu. Que jogada em tropa. Que jogada, mano. Linguiça de gominho, mano. E se você está oh, Camila? Linguiça de gominho, que nem fala o, o menino aí, tropa. Linguiça de gominho. Vamos lá, tropa. Deixa aquele likezão insano, tropa. Bora pra semifinal, mano. Bora. Ai, isso aí vai dar mole. Isso aí já deu mole, né, mano. Vamos lá. Ele pegou a saída, né? Tomara que eu pegue agora. Vamos ver. Peguei um leve 93 aqui. Vamos ver aqui, mano. Do Brasil também, mano. Vamos lá, nem que eu chego na final, né? não vou pegar a saída, peguei o Luiz. Joga muito, é nóis. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Quem tá chegando na live é o rei. Rei do, do Fritas. É rei da fritas. Seja bem-vindo, meu irmão. Um salve para você. Uh, Ambiemar. Ambiemar, mano. É isso mesmo? Ambiemar. Salve Ambiemar. Beleza, mano? Como é que você tá? Tranquilo? Eu acho que é esse nome, é um um Amber Mar. Vou ter que jogar aqui pra bater ali, tropa, Para Pra cair a bolinha, mano. Para. Já desbloqueei ali, né, tropa? Só que eu tô com esse problema aqui, minha tropa. Ainda bem que aqui passa, mano. Aqui é o seguinte, mano. Tem que jogar bem devagar aqui, tropa. Se eu jogar forte, eu vou de branca, mano. Beleza. Tem que construir. Tem que construir o Paranauê, tropa. Aqui é o seguinte, tropa. Vou um pouquinho pra cá. É chito, mano. O Bruno tá falando que é chito, tropa. Vamos, vamos tentar resolver se é chito. Bom, galera, eu tenho duas opções. Se eu pegar aqui, mano. Essa bolinha vai passar ali pra mim primeiro. Mas não passou aqui, passou, mano. Passa, mano. Vou ter que fazer essa jogada aqui, minha tropa. Agora é o seguinte, mano. Não, tô fazendo errado aqui, tropa. Não tem que ser aqui mesmo. Tem que ser aqui mesmo, tropa. Ah, esqueci de jogar efeito, mano. Caralho, desgraça do satanás. para que jogar apurado, Valdeir? Ah, agora eu vou fumar, mano. Vai tomar no cu. Eu esqueci de novo, mano, de jogar efeito, mano. Ah, mano, o que, que o nervosismo não faz, bicho? Era t... Puta, pra que tacar ligeiro assim, mano? Olha primeiro. Pa... Eu tenho esse problema, mano, de não querer me... de esquecer dessa porra desse bolão, mano. Vinha essa ficha no cu, gringo, fila da puta. <laughs> puta, que cagada que eu fiz. Eu esqueci de colocar o um efeito, mano. Depois que eu joguei, eu vi a desgraça. Erra aí, Joe, Você não Isso, erra aí, Deus. Vai de branca lá, joga aí. Joga aí, Lucy. Joga aí, isso. Vai aí, vai aí. Isso, vai de branca. Isso. Isso, não dá pra cal em mim não, fila da puta. Não. Ah, galera, que que é isso, menino? Gripe, fila da puta, mano. O cara erra é, me deixa de pacal ainda, mano. Puta que pariu, mano. Fila da puta, mano. Caralho, mano, que bicho sortudo da porra. Meu tempo tá acabando, mano. Eu vou tentar matar essa porra, mano. Ué, nem rela na bola, mano. Nem rela na bola. Que mentira, velho. Nem relou na bola. Vai tomar no cu, velho. Nem relou, mano. Eu joguei a bola, nem relou, mano. É pra esse gringo ganhar esse fila da puta mesmo, mano. Erra aí, joga aí, bate bico. Vai, dá bico, menininho Dá bico, dá bico. Ah, mano. Dá bico, fila da puta. Que bicho sortudo da porra, mano. Com largo. Fila da puta de sorte da porra, mano. Dá bico, porra. mano fila da puta, bicho, tá tirando onda ainda, matando devagarzinho esse filha da puta, ó. Ai, tomar no cu. Que bicho largo do caralho, mano. Vai de branco aqui no canto, joga forte, forte. De... Forte, joga forte. Vai tomar no cu, clipe. Você ajuda demais esses boot, velho. O cara errou, mano. O cara errou a porra da bola, a Minicrip me prendeu ainda para não ganhar, mano tem essa ficha no cu, fila da puta. Ai, pra lá, desgraça. Só pra comer nota essa porra. Fila da puta. Tem uma raiva de cara cagão, mano. Vai tomar no cu, bicho. Puta, bicho. Mas também que cagada que eu fiz de esquecer a porra do efeito, meu. Eu tava com a porra do jogo ganho. Porra! Presta atenção, Valdeirinho. Puta que pariu, mano. Vai tomar no cu toda vez fazendo uma cagada, mano. Quando eu penso que eu tô ganhado, eu faço uma porra de uma cagada, bicho. Vai tomar no cu, você tem que prestar atenção, porra. Puta, que vontade de dar um grito aqui quebrar tudo, bicho. Você tá com o jogo, tava com o jogo ganhado, bicho. Fazer uma cagada daquela, bicho. Para e pensa, porra. Tá... Que pra que apurado? Você vai, vai pegar a Fórmula 1, vai tomar no cu. Caralho, mano. É um chapo, mano. Vai dar uma puta, mano. Vou até acender um cigarro, que agora o nervoso bateu, mano. O nervosismo bateu nessa porra, mano. Vou até fumar um cigarro nessa porra. Tomar no cu, mano. Vou fumar três cigarros agora em seguida. Não é que faz uma cagada daquela, bicho. Tá com o jogo na mão, faz uma porra numa cagada dessa, meu irmão. Tem que tomar no cu mesmo. Até encostar, mano. É, ver. Olha o tipo desses caras, mano. Ah, já perdi, ó. Nem, nem paguei a nota, nem joguei. Paguei a nota, nem joguei, mano. Hum? Paguei a nota pra nem jogar, mano. Só pra ficar o o gringo jogar, ó. Aí, paguei a nota pro gringo ficar aí, mano. Eu dei, eu dei a nota pra miniclip. falei, toma, mini clip as notas de graça pra você. Porque eu não joguei, né, tropa? Eu não joguei, mano. <laughs> É brincadeira, velho. Puta que pariu, como é que faz uma cagada daquela? É para entrar na final, bicho. Olha, mano, que delícia que eu peguei, mano. Puta que mulher bonita, mano. Essa eu vou adicionar na minha coleção, que quero nem saber. Puta que mulher bonita da desgraça. Vai ser é louco eu só pegando véia nessa porra. Tomar no cu, nunca peguei uma boneca dessa na minha vida, bicho. Olha só. Puta que pra mulher dessa aqui ela pode cagar dentro da minha boca, bicho. Ai, tomar no cu. Isso não é mulher, isso é uma, isso é uma princesa, velho. Puta que pariu, meu irmão Cê é louco Que cachorra gostosa da porra, mano <laughs> Puta que pariu Nunca peguei uma mulher dessa na minha vida, mano Você é louco, mano Que mulher top das top, mano Não vou conseguir nem jogar a unha nessa mulher, mano E agora, bicho? Tomar no cu Que delícia do caralho, mano E eu pegando só véia, bicho Tomar no cu, viu, vó só ver, bicho. Mulher bonita da porra, bicho. Nunca vi uma mulher dessa bonita que nem essa, não. Aqui eu vou de branca, velho. Bichinha bonita, mano. Bonita, galera. Bonita mesmo, com todo o respeito. Bonita, bonita mesmo. De coco, velho. Deixa essa delícia jogar aí. Deixa essa delícia jogar. Só as cachorras chepau. Vamos lá, tropa. Que coisa linda, bicho. Olha só, tropa. Se não for um travesti, né, mano? Salve, Iago Fininho. Como é que você tá, Iago? Que mulher bonita. João Pedro. Nossa senhora, mano. Não, é bonita, galera. Eu vou mostrar o perfil pra vocês. Olha aí, ó. Você hum? é louco, bicho. Que mulher. Isso não é uma mulher, isso é uma estátua. Puta que pariu, bicho. Deus, eu fico os olhos piscando quando eu vejo uma coisa dessa. Não gosta de torneio nem eu, mano, nem eu. Cheguei para dar azar, mano. Iago Fininho que é isso? Tudo sobre tudo. E ela joga mal, ela tem que matar essa bola aqui, ó. Mas ela jogou mal, tropa. Ela jogou bem mal aí, bicho. Eu quero ver o que ela vai fazer, essa delícia. A melhor dessa é chamar o Pacasal. O jeito que eu tô aqui, eu saio de short bermuda, eu vou atrás dela. Vamos lá, tropa. Ai, João. Cadê o João? João, daqui a pouco o jogo vira, é, João? O João. Tá... sim, ainda bem que caiu essa bola, aí. Agora ela tem que saber usar o efeito aí, o oh, oh, Branca, o nome dela é Branca, mano Branca Puta Branca, se soubesse como que eu tô de Branca com você Vai tentar a tabela, Branca? Tenta a tabela, Branca Tenta a tabela, Branca, tem que tentar a tabela Oxe, o que, é que ela fez, mano? Ô oh, Branca Ah, não vamos deixar ela ganhar a tropa O que, é que a Branca fez, mano? Olha isso Coitada da branca, bicho. Ô, oh, princesa, não faz isso comigo, não. O que você fez, meu doce? Não, doce. Aí você vai perder sem encostar aí, doce. Não, doce. Que isso, minha princesa. Não faz isso, não. Você pegou o maestro, mano. Que isso, minha princesa. Não faz isso, não, meu, meu bombom. Meu cadillac Faz isso, não, meu baby. Aí perdeu, baby. Ai, vamos deixar ela ganhar, mano? Deixar ganhar a Bruno, não, Bruno? a ganhar o que a Maria ganhou atrás da horta, vara. Que é isso, baby? Como é que você faz isso, baby? Vamos mandar o um coraçãozinho pra ela, mano. Que isso, mano. Deixar ela ganhar, né? Amanhã, que as minhas notas tá acabando, eu vou deixar ganhar. Lamento muito, galera. Mas não posso, né, galera? Não posso. Ô, oh, Branca, valeu, Branca. Tamo junto, Branca. Ô, oh, Branca. Te amo, Branca. Vou mandar um coraçãozinho pra ela, mano. Que isso, a Branca, mano. Valeu, Branca. Um abraço pra você, mano. Amanhã eu deixo, tropa. Porque eu tenho que pegar esse anel, tropa. Senão eu deixava. Se fosse em Berlim, eu deixava, mano. Ô, oh, Branca. Oh, galera, não deu. Pikachu, salve Pikachu. Pikachu, tem como nós dar uma... doar uma conta? Como assim, Pikachu? Te dá uma conta, mano. Eu não tenho Pikachu. Se eu te dar, se, se eu tivesse, eu te dava até três contas. Douglas Rodrigues, salve Douglas. Quem não recebeu salve, galera, digita aí que eu vou dar salve agora, tropa. O rapaz tá jogando aqui. Um salve para vocês, o Bruno. E aí, Pikachu, Pikachu. Pô, Pikachu, seu tio, Mi Michael. Peguei um brasileiro, tropa. Pegamos um brasileiro aqui, Michael Pereira dos Santos. Vamos ver o que, que o Michael vai inventar, tropa. Bom, ele tá jogando errado, né? Ele tá jogando errado que ele tem que jogar para mexer aqui. Ele não tá abrindo, E aí ele não vai conseguir mexer, mano. Ele vai ter que partir pra pancada depois, mano. Se bater forte, ele vai sair da boca, mano. E agora ele tem que jogar força nessa bola aqui. Ele tem que vir nessa bola, tropa. Não, é nessa bola aqui. Eu tô jogando errado, mano. Ó. Essa bola aqui que ele descola. Aí, ó. Jogou errado, né, mano? Agora ele tá fudido, mano. E aí, Bruno? Genilson. Mas aonde que ele quer matar essa bola? Passou lá em cima, mano. Olha só, mano. Passou, mano. Amanhã. <laughs> Passou amanhã depois da Tieta, mano. Cair não passa, não, doido. Você é louco, doido. Quer fazer fantasia, mano? Quer, quer, quer inventar, mano. Passou amanhã, né, tropa? Hoje não passa, mano. Amanhã passa, hoje não. Vamos lá, tropa. Tem que jogar que nem Leão agora, hein? Se eu jogar aqui, mano, eu vou complicar meu jogo. O que, que eu vou fazer, mano? Se eu pegar aqui, eu vou mexer na preta. Eu não quero, mano. Vamos pegar efeito parolando aqui, tropa. Um pouquinho só segurando aqui. Essa eu tenho que ir pra final, mano. Ok, só pra tirar essa bolinha. E agora eu vou massacrar, mano. Vamos ver se passa esse aqui, mano. Não passou, mas tá beleza. Um pouquinho forte aqui para bater e voltar ao Tevir. Salve, Tevir. Como é que você tá, meu, meu lindo anjo? Tamo junto, Altevir. Seja bem-vindo. Correu muito. Ele não era para ter corrido esse tanto. Não sei se eu pego essa? Vou pegar esse aqui, tropa. João Pedro, salve João Pedro. Vamos pra final, a saída é minha, né, tropa? Mano, doa ficha, por favor. Galera, tem um link aí do Kreber Bill, mano, ele faz doação todo dia, tropa. Bom, a saída tem que ser minha, tropa. Beleza, a saída é minha. Peguemos aqui o Jonathan, dos Estados Unidos. Não dá branca, não, Mini Creeper. Eu te imploro, tá? Só não me dá branca nessa saída, pelo amor do meu cilinho. Ok. Ixi, tropa. O jogo tá naquele pig, tá ligado, mano? Olha só, mano. Já impediu de eu pegar aquela bola lá, por isso que eu já fiquei meio crabeira aqui, mano. Eu tenho que jogar esse jogo que nem Leão agora, mano. Pra ganhar esse anel aqui, mano. Aqui eu não posso jogar. O que, que eu vou fazer, mano? Eu vou jogar aqui já para empurrar um pouquinho aquelas bolas ali, mano. O certo é nem fazer isso, mano. Aí, ó. Eu avisei, né, mano? O certo não era nem fazer isso, tropa. Olha isso, mano. Vou tentar uma tabela, mano. Vou tentar uma tabela. Nossa senhora, mano, que jogo vagabundo, mano. Olha que jeito ficou, mano. Perdi, tropa, não tem jeito, mano. Perdi na final, mano. Não sei se eu fazer isso aqui, ó. Só se eu fazer isso aqui, tropa, não tem outro jeito. Vai me dar um prego de novo. Passou pra mim, hein? Bom, acho que passou, tropa. Passou. Mas o risco de ir branca é imenso, que eu vou ter que jogar lá, mano. Ó, o efeito ir pra lá, mano. Não dá branca não. Vai bater na vermelha, acho que vai dar branca, mano. Ah, vai tomar no cu, mano. Vou arriscar alguma coisa aqui, mano. Cai, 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 cai. Nossa senhora, como que essa bola não caiu, mano? Ah, mano, como é que pode, bicho? Onhaca do caralho. Na final o jogo não ajuda, mano. Parece que o jogo trola, mano. Ai, mano, isso fica de pacau, fica de pacau. Boa, ele se complicou, pelo menos ele se complicou, galera. Se complicou um pouco aí, tropa. E ele não vai conseguir pegar posicionamento pra matar essa bolinha na reta, mano. Vamos ver, mano. Se jogar forte, ele vai sair da boca, mano. Vai tentar uma tabela, vai dar um prego, mano. Ó, oh, não deu falta, não relou na borda! Não relou na borda, não deu falta. Olha isso, o bolão tá na borda, não tá, mano. Ó. Ah, galera, não relou na borda, bicho. Como é que não dá falta, mano? Ah, galera, que mentira, mano. Não relou na borda, velho. Que bicho sortudo, mano. Não relou na borda, não, tropa. Que mentira, velho. A bola não relou na borda, mano. Tem que dar falta, mano. Mentira, velho. Esse jogo é muito mentiroso, mano. Olha, olha só pra isso, mano. A bola não pegou na borda, mano. Tinha que ter dado falta, mano. Ah, rouba demais, velho. Aquilo ali tem que dar falta, tropa. Ô, oh, louco, bicho. Aí roubou legal, hein, mano. Como é que não dá falta, mano? Você não pegou na borda, mano. Ai, que jogo bugado, velho. Ai, que bug do caralho, mano. Porra, bicho. A bola não bate na borda. Os caras ainda não dá falta pro cara, mano. Ah, que isso. Que jogo roubado, mano. O cara malemarrelou na bolinha, mano. O bolão tem que bater na borda, bicho. Eu não peguei a saída, mano. Porra, bicho, na final quase que eu saí matando ainda, hein, mano. Capitão Gancho, salve, capitão. Como é que você tá, mano? Salvador, que roubo foi esse, mano? Não, nunca vi, tropa. Nunca vi, tropa. Você jogar, você vai dar um pacal no cara, você rela na bola, o bolão não bate nem na borda, não deu falta, mano. Vai você fazer isso aí pra tu ver, mano. Esse torneio aqui, esse anel aqui é do Capiroto, galera, pra pegar esse anel aqui, mano. É, capitão. Tá foda, capitão. Pega esse, esse, esse anel, mano. Boa noite, capitão gancho. Como é que você tá, capitão gancho do oito ball, mano? Tamo junto. Vou falar uma coisa para você, viu, galera? Ali foi roubo, roubo grande, mano. Vai fazer o quê, né, mano? Você vai discutir com um o jogo, é pior bobeira, mano. Que jogo ladrão, mano. Como é que pode, mano, você jogar? E quase que eu saí matando a bola ainda, mano. Esse aqui tá indeciso, mano. Foda, tropa. E nem a saída você pega, mano. Não, ele tem que jogar a bola seguindo. Agora ele puxa para trás. Se puxa para trás, se a bola vir pra cá, ele se lasca, mano. Tem que bater forte. bater devagar. É, vamos ver agora o posicionamento. Vai pegar no meio, né, mano? Ainda dá pra ele matar no meio tranquilo. Só passa lá e ele tá mirando ali, mano. Ó. Só passa lá naquele canto, mano. E ele tá mirando a bola lá, ó. Olha que sorte, mano. A bola bate para ajudar ele para posicionar para ele ainda. Olha a sorte, mano. Olha que sorte, velho. <laughs> oh, meu Deus do céu, mano. Isso nem na final, a primeira partida, mano. Ó, a primeira partida, eu nem joguei, mano. Só paguei a nota, mano. Só paguei, ó. Aqui você só vai pagando nota, tropa, ó. Só tô pagando nota. A saída não pega. Poxa, eu acabei de pagar nota, não, não deu nada, velho. Olha isso. É doido, que roubo do caralho, mano. Que é errar, tropa? Quem é essa? Desgraça erra alguma coisa, tropa? aqui você paga nota à toa, mano. Esse jogo aqui você tem que ter muita nota pra pegar esse anel aqui, mano. Peguei três fragmentos, mano. Não consigo pegar o quarto porque o jogo rouba, mano. Vai cair não a bola, quer ver? Vai, vai é de branca. Ó, ó. <laughs> Ai, meu Deus. Ai, mano. Começou aquela fase ruim, mano. A fase ruim que tava, tá ligado, mano? Começou, tropa. Olha aí, mano. Fui de branca, velho. A bola não caiu, caiu o bolão, mano. Não caiu a bola pra cair o bolão, mano. Impressionante, mano. Brincadeira, mano. Brincadeira. Só pode estar de brincadeira, mano. Vamos ver o que esse rapaz vai inventar aí. Vamos ver, mano. Ah, a bola não passa ali. O cara quer jogar ali, mano. Essa múmia. Lip, salve Lip, Max Silva. Vai múmia. Vai múmia. Isso, múmia. Joga sim, múmia. Joga assim que você vai longe, múmia. Múmia do Egito. Ah, louco. Como é que tem uns cara que eu vou te falar, viu, tropa? É pior do que múmia. Nem a múmia acho que faz isso, mano. João, salve, João. Mano, acho que eu vou pegar essa bola aqui primeiro, que essa bola vai me complicar, tropa. Vamos lá, tropa. Make Silva, João. Galera, quem deixou o likezão, tropa, digita um, tropa. Nossa, quantas horas de live? 1 hora e 44 minutos. Tem que pegar esse anel, mano. Tem que pegar esse fila da puta, mano. Diário pra mim tá jogando lá em Berlim, mano. Responde, João. Salve, João. João Blau. Blau. Peguei o bom aqui. Esse bom acho que é brasileiro, mano. Bam É o Ban, mano. Não é não. Puta, o cara dá uma saída normal dessa. Como é que o jogo fica bonito desse jeito, né, mano? Marcelo. Valeu, Marcelo. Obrigado pelo like. Vai de branca aí, vai. Olha que mentira. A bola não foi de branca. Olha para isso, mano. <laughs> Olha para isso, Marcelo. Dá uma olhada. O cara de branca não foi, mano. Dá uma olhada, mano. É impressionante. Olha. Nossa senhora, galera. tá foda, viu, mano? Jogar aqui, mano. Se eu jogar aqui, ela vai empurrar essa verde pra lá, mano. Então não posso. Acho que agora eu posso, mano. certinho aqui, ó, isso a saída é minha agora, né, tropa foi ele que saiu, tropa Bom, foi ele que saiu, a saída tem que ser minha, né, tropa, de lei a saída tem que ser minha, mano, né, não, não, tropa por lei a saída é minha, quem saiu foi ele, né, tropa e aí, capitão, como é que você tá, capitão? João Blau, e aí, João Blau e aí, João, precisa precisa fraudar não, João Blau Edson BR8Ball, Edson BR8Ball, salve Edson, como é que você tá, professor? Krypton, é o Edson, amigão nosso aí, galera, o professor, acho que é o Edson BR8Ball, é ele mesmo, né, trava Passa no canal do Edson também, tá, galera, o link tá na descrição, família. Leandro Fernandes, boa noite, campeão, boa noite é, Valder, já gostou, mui... já gastou muita nota, rapaz, acho que eu gastei umas 200 notas já, mano, no mínimo Pra tentar pegar pelo menos o um quarto fragmento, eu já peguei três Vamos ver se a saída vai ser minha, né, mano Aqui tem um brasileiro, não, um mexicano Aqui tem um mexicano e tem um indone... da Indonésia, mano, vamos ver é, a Denilson. Boa noite, Mas Boa noite, Adenilson. Como é que você tá? Adenilson Maias. Tamo junto, Adenilson. O Lord Mário mandou um... Um beijo, pai. Quem que é o Capitão Gancho? É o, é o José, mano? <laughs> Eu acho que deve ser o José. O José mudo o nome. Isso aí deve né? Beleza, tropa. Vamos lá, hein, tropa. Tem que cair uma bolinha para pegar esse quarto fragmento, tropa. Uma bolinha, tropa. Não me decepciona, mini gripe Beleza, caiu a bolinha. Vamos lá, tropa. Vamos lá, vamos lá. Deixa eu ver se eu pego o jogo liso ou pego listrado. Eu vou de liso, né, tropa? Vamos de lisa aqui, família. Ah, mas assim eu não vou pegar anel jogando ruim desse jeito, mano. Era mais forte, mano. Ô, oh, Valdeirinho, assim você não vai pegar esse anel hoje não, mano. Jogando desse jeito. Mas vamos lá, não acabou ainda não, mano. saber usar o efeito aqui, minha tropa. Aqui que tá o porém do efeito agora, mano. Se eu errar, eu tomo na peida, mano. Ela não pode pegar nessa bolinha, nem ficar de pacal, mano. Boa, guri. Será que passou para cair, mano? Ah, mano, o que que é isso, mano? Oh, meu pai! Deus é pai, viu, mano? Que acertar agora em família aí porra Ave Maria tropa chupa caralho que trabalho que deu mano Quarto fragmento mano você é louco Joe Louco, tropa. Vambora, tropa. Quatro já foi. Falta o último agora, tropa. André Silva. Tamo junto, André. Obrigado, André. Vamos lá. Bora, agora é a última, hein, galera. último fragmento para pegar esse medonho, mano. Pode eu vim pelo. Cabo. Ah, mano. Tô ligado. Bainho de mauá, baninho? Salve, Valder. É, eu, eu, eu desisto dessa bosta, mano, de, de torneio. Os gringos dão é, bem PDA, mano. É, notas e também. Assim, é verdade, O Itamilton. Esse torneio, esse tornei, galera, é muito complicado, tropa. Eu vou tentar pegar, galera. Vocês podem ficar tranquilo que eu vou tentar pegar esse anel em live. Falta só esse fra fra é, fragmento aqui, tropa. Boa noite, maestro Boa noite, Janilson Acho que é Janilson é Janilson Batista Salve, Janilson Galera, todo mundo deixou o likezão, tropa Pra fortalecer a família Valeu, tropa Obrigado pelo like de vocês Vocês estão deixando aí, galera Digita um, tropa Quem deixou aquele likezão insano para ajudar o canal Tamo junto, tropa Obrigado pelo carinho de cada um de vocês, hein Vamos lá Passei bastante raiva hoje pra pegar esse anel Mas eu vou pegar, mano que eu vou pegar eu vou, tropa. Isso vocês podem ter certeza, mano. E o cara tá metendo a pancada aí. Ó. É que nem o, o rapazinho falou aí. Ó. Só na pancada. Ó. Ó, não acontece nada. Ó, matou até a preta na loucura. <laughs> Eles matam até a preta, tropa. Jogou muito. Matou até a preta na pancada. Vamos lá. O anel tá, tá chegando, tropa. Tá chegando. Falta duas partidas, mano. Vou até começar aqui. Eu vou ler no um salve de vocês, galera. Quem quiser perguntar coisa pode perguntar. Enquanto isso, eu vou acender um cigarro, né, família? Acender um cigarrinho aqui. Amanhã é sábado, tropa. Fica na live. Fica com o Valder na live. Amanhã é sabadão. Amanhã vocês estão de boa, né, tropa? Enquanto isso, eu vou acender um cigarrinho agora, tropa. Deixa eu só acender o um cigarro aqui, tropa. Marcelo. É nóis, Marcelo. Matou até a preta, Marcelo. Deixa eu ver como é que tá aqui o movimento aqui na área. Valdeir, é, cadê o, o, o Tiagão? Legenda, eu nunca mais vi, Marcelo. Sumiu, mano. Nunca mais eu vi uma live do Tiagão, mano. sobretudo sobre tudo, maestro é, é, Como é que é? Gata Branca E a Gata Branca subiu, né? Tudo sobretudo tudo Bonita ela, né, mano? Enquanto isso, eu vou ler nos comentários de vocês Ó, o Coringa chegou Father, Faz Faz com a Como é que é? Faz com que, mano? O Aldir faz live com a facecam. Galera, eu não gosto muito da facecam, tropa, tá ligado? Mas daqui um dia eu trago a live pra vocês. É que eu jogo mais no escuro, né, tropa? Jogar oito ball no cara é ruim, tropa. Sempre você joga no escuro é melhor, tropa. Eu jogo mais deitado, família. Eu jogo deitado na cama oito ball mano. Vamos lá, galera. Essa aqui é a partida do anel. Vamos ver o que, que vai dar, mano. Enquanto isso, eu vou ler nos comentários de vocês aqui, tropa. É, Baianinho de Mauá. Salve Baianinho, como é que você tá, meu cria? Seja bem-vindo aí, mano. Baianinho de Mauá joga muito. Tamo junto, Baianinho. O ruim desse torneio é que demora demais, né, tropa? Demora pra caramba. Eu tô com o quê? Quase duas horas de live, mano, pra pegar esse anel, mano falta duas partidinhas só mano tudo no escuro aí é bom você me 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 entende <laughs> Adriano Santos é, acabei de pegar o anel aí sim, Adriano. Parabéns, mano. Parabéns. O anel é bem difícil, né, tropa? Vamos ver quem vai pegar a saída aqui, porque eu não peguei no começo, né, mano? Tomara que eu pegue no final. Ixi, galera. No final não vai ser o João Destrói. Salve, João. Como é que você tá, mano? É, João Destrói BR. Boa noite, João. Como é que você tá? Tranquilo? Vamos ver de onde que é esse cara aqui, mano. Vamos lá, tropa, hein, mano? Eu não vou pegar a saída na final. Isso me, me deixou muito irritado, mas. Vamos lá, tropa. Preciso de uma bola, tropa. Não dá branca, não, porra. Ai, meu Deus do céu, mano. Pra que fazer isso, mano? Pra que fazer isso na partida que eu vou pegar essa desgraça, mano? Não dá branca, não, porra. Fila da puta, mano. Não dá branca, não, seu arrombado. Puta velho, na hora que eu tô pra decidir o jogo, mano, ele me dá branca, mano. Eu peguei a saída ainda, velho. Oh, meu Deus do céu, Mini creepy. não faz isso com nós, não, Mini creepy. Pelo amor de Deus, Mini você mata a gente de vergonha, mano. Não faz isso, não. É muito roubo. Ela sabe, galera. Tô perto para pegar o um anel. Faz uma mata a preta, vai, mata a preta. Joga aí, joga forte para mata preta, vai. Ah, tropa, mata a gente de vergonha esse jogo, mano. Que que é isso? Que jogo do saravá, mano. Ah, jogo saravazento, mano. Perdi, galera. Já era, mano. Como é que faz uma coisa dessa, bicho? Como é que dá branca pro cara ganhar, bicho? Que jogo imbecil. Já era, tropa. Ele mata aqui agora, faz aqui e já era, mano. Oh, meu Deus. Haja coração, mano. Quem diz o ditado? Haja coração, mano. Vamos torcer pra ele ficar de pacal alguma coisa aí. Ai, mini gripe, Ajuda, porra. Ajuda que eu mereço essa porra, mano. Isso, fica de pacal. Ah, vai abrir pro cara ainda, mano. Um bolão bate pra abrir, mano. Ah não, tropa, é muito ladrão, velho. Não dá, tropa. Não dá, mano. Não dá, não dá, mano. Olha isso, mano. Como é que o jogo ajuda esses caras, mano? Vai de branca! Boa, boa! Jogou muito, moleque! Toma, fila da puta! Se fudeu, arrombado! Aí, desgraça! Vai de branca, mano! E agora a saída é minha o um anel, galera. Agora cai uma bola, me deu a saída, mano. Puta que pariu, que delícia, mano. Não dá branca não, não dá branca não, pelo amor de Deus, Mickey. não dá branca não, mano. É agora, tropa, não dá branca não. Não dá branca não, mini clipe, eu te amo, pelo amor de Deus. Cai uma bolinha, não dá branca não, não dá branca não, não dá branca não. Dá branca não, demônio. Nossa senhora, mano. Tem que jogar para fechar, galera. É a partida do, da porra do anel, mano. Deixa eu ver, tropa. Puta, mano, e agora eu vou pegar qual aqui, tropa? Meu irmão. Agora é que elas por elas, mano. Agora tem que jogar que nem leão, tio. Vai ser essa aqui mesmo, mano. sofrimento é agora, tropa. Eu tenho essa chance eu não posso perder, mano, de jeito nenhum, mano. Eu tenho que pensar para jogar agora, mano. Não posso fazer cagada de jeito nenhum, mano. Se eu jogar aqui, mano. Deixa eu ver se eu tiro uma bolinha daquela ali, bicho, para entrar minha bola lá, tá ligado? Vou conseguir tirar uma, tropa. Ok, ok, ok. Tá tudo sob controle por enquanto, mano. Eu tô com três bolas ali, mano. Três bolinhas ali. Beleza, vamos lá, tropa. Não posso vacilar, mano. Se eu vacilar, é caixa, mano. Eu tinha que ter passado ali, mano. Não passou. Já cometi um erro aqui, mano. Vou ter que subir esse bolão lá em cima, mano, pra dar certo, mano. Quer ver que ficou no mesmo lugar essa porra, mano? Nossa, a tropa. Ficou no mesmo lugar. Tem que fazer um bitrem, mano, pra ganhar, mano. Meu Deus do céu, mano. Que jogo perigoso. Perdi, família. Vai tomar no cu, mano. Como é que não acerta essa bola, velho? Perdi essa desgraça. Oh, meu Deus do céu. Na final, não ajuda, mano. Não ajuda. Ai, que vontade de arrancar o cabelo da cabeça, mano. Ai, que vontade de ficar careca logo de uma vez, E o bicho? Puta, velho. Se tivesse uma máquina aqui, eu já ia arrancar tudo o cabelo da cabeça, mano. Satanás. Acaba tempo, acaba tempo. Lucas, não deu, galera. Não acertei o bitrem, mano. Acaba tempo. Cai a internet dele. Cai, cai, cai. Vai tempo, vai. Não joga não, gringo. A ah, fila da puta voltou, mano. Filho de rapariga, mano. Ai, galera. Acaba a internet. Acaba, acaba. Acaba a tempo. Ah, mano. O tempo tinha que ter acabado, velho. Que mentira. Como é que esse tempo desses caras não acaba, mano? Não é nem full tempo do tempo desses caras não tá full não, velho. Ó. Perdi essa porra, mano. Esse gringo não vai perdoar. Erra aí, gringo. Deixa eu pegar essa porra desse anel, velho. Vai tomar no cu, porra. Que torneio da desgraça que faz o cara passar raiva, bicho. Ó, família. Já era, família. Ah, que que é isso, mano. Oh, meu pai de isso, viu, bicho? Tem que ter cabelo no toba pra aguentar isso, mano. Que azar, mano. Que azar, mano fila da puta e também deve estar tá para pegar o um anel, bicho, que azar da porra que eu tenho, mano. Pô, na final daquela bola não sub... não passou pra mim fazer o... para mim fazer a dupla lá, mano, jogando a bola com bola, mano. Que que é isso, família? Ah, vai tomar no cu, isso é uma vergonha, mano, de roubo, mano. Vai tomar no cu, mano. Carai, mano, era a última partida, minecrip. Fila da puta. Tá que o que ódio, mano, que me dá, mano. Ave, mano, que tornei desgraçado, mano, para o cara passar raiva, mano. Puta, bicho, eu peguei a saída do jogo só também um também, mano. Ah, nem saída pega agora, mano. Cara, que nervosismo, mano. 200 carros, 200 motos, mano. Errou. 200, nega. É foda, tropa. o oh, jogo do capeta, mano. Isso aqui é capetado. Esse jogo é do demônio, mano. Esse jogo aqui é do Sarapaté, mano. Puta, bicho, eu tia tava com a mão na taça, velho. A mão na taça, a bola não caiu, mano. Ripicou, mas não caiu assim. Esse diabo, mano. O cara passando o jogo aqui para mim também, no maior cara de pau, mano. Vou jogar essa bola lá no canto, lá no... no canto não. Vou jogar só ela pra lá só, mano. Não vou abrir jogo pra esse desgraçado, não, mano. Ai, meu Deus. Ai, eu tinha que ter pegado a saída aqui, mano. Aí ele pegava na segunda e eu tentava pegar na terceira, mano. Maldito, mano. O tempo daquele cara não ter acabado, mano. Mas eu vou pegar essa desgraça, mano. Eu vou pegar a tropa. Eu vou pegar esse anel, mano. Lucas Leandro. Salve, Lucas. Como é que você tá? O cara quer defender, mano. Você quer defender o que aí, mano? Ô oh, meu Deus do céu. O cara quer defender. Não sei o que ele que ele quer defender, mano. Esse cara aqui vai ser nojento, viu, tropa? Esse cara vai ser nojento para ganhar dele, mano. Eu vou ter que usar malandragem para ganhar desse cara aí, mano. Aqui eu vou mexer o jogo pra ele, mano. legally. Meu Deus do céu, eu não acredito nisso não, velho. Puta que pariu, eu não tô acreditando nisso aí não, velho. <laughs> ai, ai, ai. Tem que fazer uma tabela, mano. Não vai ter jeito, não. parte pra uma tabela aqui nesse cara, mano. Tabela não vai ter jeito, tropa. Ai, ficou filé para tabelar. Né? Nossa Senhora. Boa. Vamos lá, galera. Comid. Salve, comid. Comid, sei lá, mano. CMTP. CMDTP feminino. Dá pra pegar embaixo. Já peguei, mano. Vamos lá, tropa. Puta, mano. Aquela branca matou eu aquela hora, hein, tropa. Vamos lá. Eu tenho que chegar na final de novo, mano. De qualquer jeito, mano. Querendo ou não querendo. Tem que chegar nessa final aí, tropa. pra isso eu vou ter que jogar sério agora, mano. Bom, deixa eu ver, essa bolinha não vai passar ali não, né? passou, será, mano. Não passou, mano. Que mentira, mano. Como que essa bola foi correr desse tanto, mano? Aqui eu não vou jogar, mano. Maria, a ah, Jacão, mano, pra aguentar, viu, bicho? A ah, Jacão, mano. Olha o tempo, já tá acabando, mano! Nossa senhora! A ah, Jacão, galera! É foda, mano! O jogo não ajuda, não, mano. Você pode fazer tabela, você pode querer fazer o que você quiser, mano. Mas o jogo tá foda, mano. Você pode fazer tabela, o jogo vai lá, tá te prendendo. Parece que eles não querem que eu pegue esse anel hoje, não, mano. Uh, tá foda, mano. Salve, Lucas. Hoje tá osso, mano. O que eu jogo dá errado, mano. Fiz a tabela, não tinha onde jogar, mano. Aqui ficou preso, aqui ficou preso. Não tinha como tabelar no meio. Que porra, mano. Vamos, fia, é pra hoje, meu parceiro. Aí, a bola do cara não cai, mas olha só, mano. Ó. A bola dele não cai, mas olha o jeito que ficou pra mim, mano. Eu vou sentar lado aqui, mano. Seja que Deus quiser agora, mano. E é perigoso até ir de branca, quer vê? Aí, eu não quer, não quer deixar ganhar, não, mano. Quer não, família. Dá uma olhada aí, mano. Vê se o jogo quer, tropa. Tá difícil demais, mano. Ainda bate na preta. Que mentira, mano. O bolão tá aqui. Como é que pega na preta, mano? Não quer, não quer deixar ganhar, tropa. Tô falando pra vocês, galera. O jogo não quer deixar ganhar, galera. Não tem como, velho. Hoje não tá dando certo, mano. Não quer, mano. Não deixa. Não quer deixar você para pra final. Não sei o que tá acontecendo, mano. O que, que é isso? Como ainda bate na preta a bola, mano. Uma mentira dessa aí, velho. É, família. Tá foda, viu, mano. Ó, o cara bicou, mas me deixou de pacal, mano. Aí, galera. Como é que vai ganhar, mano? Olha isso, mano. Não quer, galera. Não quer deixar ganhar, mano. Olha isso o tempo acabando, mano. Não quer deixar ganhar, tropa. Vou fazer o quê, tropa? Olha isso aí, mano. <laughs> não quer deixar ganhar, mano. Eu tô falando para vocês, mano. O jogo não deixa, galera. O cara erra e eu fico de pacal, mano. Eu tenho 5 segundos só, mano. Não quer, mano. Não quer. Vai de branca, Vai nem pai de branca, mano. Não deixa, não deixa ganhar, tropa. Tô falando para vocês, tropa, que o jogo tá não quer, mano, não quer, não quer, tropa. Eu falo para vocês, mano. Agora ele vai me dar um prego ali, ele ganha o jogo. É só segurar o jogo, eu vou ter que jogar bem ligeirão, mano. Se ele chegar a bicar ali, eu tenho que ser bem ligeiro, mano. Mas não vai, vai cair, mano. Aí, aí, ó. Tem condição, mano? A mini clipe não deixa eu ganhar, galera. Não deixa, tropa. Eles não deixam. Não tá deixando eu jogar, galera. Tá foda, mano. Tô falando para vocês que o jogo não quer que eu ganhe, mano. O que que eu falo para vocês, mano? Vocês viram aí, mano? Não tem como, velho. Não tem como. O cara erra e ainda eu fico de pacal, mano. Que que é isso, mano? O que que tá acontecendo nesse jogo, mano? Não quer, galera. Não quer deixar ganhar, mano. Eu falo para vocês, tropa. Vocês não acreditam que esse jogo é ladrão, mano. É, hey, Mas quem que não chora na desgraça dessa, né, tropa? Quem que não chora, né, galera? Tô falando. O cara erra a bola, mano, e ainda me dá pacal, velho. O cara erra a bola e ainda me dá pacal na maior caruda, velho. Vai fazer o quê, mano? Nada, velho. O que, que a gente pode fazer? Nada, mano. Mas é só o jeito de sair esse jogo aí, mano. Barbaridade, tropa, tá foda, mano. Não tem como, tropa. Não tem como, mano. Complicado, velho. Muito complicado, mano. Eu não sei por que que tá assim, mano. Eu queria saber o porquê que tá assim, mas tá bem complicado jogar, mano. ainda cai duas bolas para me prejudicar mano ó. cai duas bolas ainda para prejudicar o camarada mano é família tá bem complicado mano Uf, tô suando frio aqui mano hoje Esse um cara que tá suando frio é eu, mano. Ó, fiquei de pacal, mano. Olha só, não quer, galera. Não sei o que tá acontecendo, mano. Mário, hoje tá foda, mano Foda, foda, olha isso, mano Quer não, galera Hoje tá foda, mano Nada dá certo, joguei pra descolar ali Nem fez nada, mano Eita, jogo horrível, mano Que jogo, mano tem que ter paciência mano sem paciência você não vai para lugar nenhum que você aqui galera estressa galera estressa mano você imagina aí galera você jogando no off e eu que jogando na live mano eu fico mais estressado ainda tropa na live você se estressa mais mano muito mais estressado que você joga no off mano e aqui eu tô fazendo ao vivo para todo mundo ver mano é muito complicado mano Não sei o que eu tô fazendo aqui ainda, mano. Ah, vai pro inferno, mano. O que eu tô fazendo aí nessa bosta, mano? Lucas Maciel. Salve, Lucas. Ave Maria. Eu vou ter que... Rapaz, a Mini Grip não quer deixar pegar o último fragmento, mano. Tá foda, tropa. Tá foda, mano. Foda, foda, foda. Esse último fragmento é o que tá dando mais trabalho, mano. Foda, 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 minha tropa. É de suar frio, viu tropa? Ah, já fiquei de pacal na primeira jogada, mano. Ah, que que é isso, mano? Joguei para descolar ali e já fiquei de pacar. Olha para isso, mano. Olha, olha isso. Que absurdo, mano. Tem que ser a mini creep mesmo, mano. Se não for a mini -creep, não tá bom, não, viu, tropa? Vou até abrir o jogo do cara logo. Ai, tomar no cu, velho. Ah, mano. Não tá dando nada, mano. Será que essa mini tá escutando eu fazer live, mano? Essa porra deve estar escutando eu fazer live. Só pode, mano. Eu fico imaginando, mano. Como é que pode, velho? Ela tá escutando eu fazer live, né, galera? Ela não deixa eu jogar, mano. Quero ver como é que ele vai matar essa bola aqui, troca. Quer ver puxar o efeito pra baixo e ir lá e descolar? Não, ah, não soube. Ele tinha que ter puxado o efeito pra baixo aí, ó. <laughs> Ai meu Deus do céu! Eu não acredito nisso, não, mano. Dá uma olhada, velho. Dá uma olhada, mano. Até parece um chito jogando, mano. Ah, que que é isso? Tenha paciência, mano. Tem que ter paciência com esse jogo, mano. O cara dá uma pancada, mano. Vai lá e abre o jogo ainda, mano. Meu Deus do céu, ainda sobra reto pro cara, velho. A sorte é deles, é. cara Hoje eu não tô com sorte para pegar esse anel, mas tá complicado, velho. Ei, Lorde Pedro, eu vou te falar o que, mano. Olha isso, mano. Saída que é bom. Ó, ó, já paguei as notas de graça de novo, mano. Barbaridade, mano. Tem que ter sangue de urubu para ver uma coisa dessa, mano. Tem que ter sangue de urubu, mano. Só pode, velho. Deus me livre e guarde, mano. Tem que ter sangue de urubu para aguentar isso aí, mano. Fazer o que, né, tropa? É, rei da sinuca. Tá foda, mano. Vamos tentar, vamos tentar, tropa. Ó, quer ver fazer a cagada, mano? Vai fazer cagada também, mano? Joga a cagada aí. Toma no cu, mano, que esses caras. Vai tomar no toba, bicho. Que raiva que eu tô, mano. Desconcentrei geral, mano, depois que eu levei, que eu perdi aquela partida. Falta, falta só essa parte aqui, mano. Pra pegar esse anel aí, mano. Não tá fácil, não, mano. Pensa no anel do capiroto pra pegar esse anel aqui, mano. Essas, essas coisas que a clipe inventa pra gente, mano. Ave Maria, vamos lá. Tá foda, mano. Tô com quase três horas de live, mano, para pegar esse anel, mano. Ó, não peguei a saída de novo, mano. Vamos ver se no final vai dar saída, mano. Deixei estourar, mano. Você viu? Não peguei na primeira e nem na segunda. Vamos ver se na final vai dar saída, né? Ave, mano. esses anel é um nojo, velho. Nojo, nojo pra pegar, mano. Vamos lá, não peguei saída nem no começo, né, galera? Vamos lá, Tony. Se eu pegar, galera, sei é foda. Esses eventos é bom pra passar raiva, mas como passar raiva, né, mano? Ah, o cara não quer nem estourar, mano, pra ver se é o Mata Preto, pra ver se ele vai pra final. Olha só, mano. Ai, que covardia, Lorde Pedro. Dá uma olhada, mano. Dá uma olhada, parece que a Mini clip tá mandando ele fazer isso aí, mano. Ó, ó. Beleza, parceiro. Vamos lá. Eu não tô nem aí, mano, quer que se foda. Parece que é a Mini Creep que manda. Quer ver cair a, a preta, mano? Fica olhando. Mira aí essa porra, rapaz. Ó. Ó, não quer ir não, velho. Cruz Credo, mano. Vai, mata a preta aí pra ele ganhar. Vai, Mini Creep. É, gringo. Você não quis jogar, né, mano? Agora você vai se fuder comigo, padrinho. Você não quis jogar, então deixa pra mim, mano. Esse aqui vai se fuder todinho comigo, mano. Não quis jogar, né, cabelinho? Não quis jogar, né, mano? Beleza, mano. Psh, psh. Correr tanto, bola maldita. Ele não quis jogar, né, tropa? Obrigado. Não jogou. Não jogou. Aí vocês sabem o que aconteceu. Não jogou, dançou, né, mano? Não jogou, dançou, mano. Não quis jogar. Jogar, tomou no toba Aí, que você ganhou aí, ó Vai, passa a vez pra mim de novo, vai Aí, ó Nunca mais você vai passar a vez Pra mim, mano, nunca mais você passa a vez ó. Toma aí, na final eu que pego a saída, hein, tropa Esse anel vai ter que vir agora, mano Toma aí, ó Querendo, querendo que eu mata a preta pra tu, toma aí Salve, João Pedro gordo Gordigo Aí, agora a saída é minha, tropa. Eu não peguei saída nenhuma, mano. Nem no começo nem nessa, hein? A saída é nossa, família. Agora vai ser a partida do anel, porra! Quem confia, digitão, um, tropa? Vai ser agora, minha tropa. Quem confia digitão um, mano? Agora vai ser a partida do anel, tropa. Agora é concentração total. Na saída. Mano do céu, tomara que eu não vou de branca, tropa. Escolhe a saída, tropa. Vocês querem que eu saia aqui ou saio no meio, tropa? Eu vou deixar vocês escolher, tropa. Talvez vocês tenham sorte, tropa. Felipe, qual saída vocês querem, galera? Vocês querem essa aqui ou essa aqui, tropa? Decide aí, tropa. Escolhe. É só essa, tropa? No meio? Então vamos sair com essa aqui. Vamos ver, tropa. Pediram essa aqui, né? Vamos lá, tropa. Quem sabe vocês estão com palpite, porque aquela lá tá dando branca, né? Vamos, vamos a tradicional, então. Essa aqui, ó. Vamos ver, mano. beleza família beleza vamos lá mano tem que jogar sério agora mano é a partida para fechar mano bola listrada listrada aqui tropa para nós ganhar aí mano beleza vamos lá o jogo é só só concentrar agora tropa Beleza, tropa. Esse anel vai ser pego agora, mano. Não tá com a porra, tropa. Ai, mano. Deixa eu ver. Eu não posso fazer cagada, velho. Beleza. Vamos pegar esse aqui. Tem que ir pra cima agora, tropa. Só que eu tenho que, tem que ver esse problema aqui, tropa. Esse problema aqui eu tenho que tirar ele daqui logo, mano. Aqui é o seguinte, mano. Eu tenho que tirar esse problema aqui, tropa. Ai meu Deus, não complica não, bola. É muita coragem para fazer uma tabela aqui, mas eu vou tentar, tropa. Isso meu garoto! É isso aí, Valdeir. Joga aqui nem leão, porra. Será que eu fico de pacal se eu pegar essa bola aqui, mano? Eu arrisco aqui logo, mano. Tirar só um pouquinho, tropa. É isso aí, mano. Calma, Valdeir. e eu vou tentar finalizar numa tabela, mano. Vou finalizar numa tabela, mano. Para, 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 para na tabela, para ficar mais bonito, mano. Ave Maria, tá lá, galera. Não tava joguei muito, mano. Puta que pariu, tropa. Você é louco. Finalizei numa tabela. Eu falei que ia finalizar na tabela ainda, mano. Chupa, caralho. Tá louco, tropa. Que trabalho. Chupa. Vem, vem, fila da puta. Vem, anel do capeta. Tem que finalizar. Seu Se jogo devagarzinho, eu ia ficar de pacal, mano. Paga essa porra desse anel aí. Essa porra. Toma aí, caralho. Tirar até um print aqui, tropa. Ave Maria, tropa. Agora vambora pegar os hack em Berlim, mano. foda mano. Nossa, senhora. Joguei demais, mano. Você é louco, tropa. Tive que jogar que nem Leão naquela porra, mano. Essa foi top, mano. Vamos lá, galera. Você acabou de comprar o anel. Comprei, galera. Bem dizer comprado, né? Joga muito. Valeu, baninho. Vamos lá, tropa. Agora vamos brincar umas aqui em Berlim, mano, né? Pra dar até 3 horas de live aí. 2 horas e meia, eu vou fazer 3 horas, tropa. Vambora Nossa, ainda eu falei, né, galera? Quando eu fui matar a bolinha aqui, ó, eu falei, ó, galera, eu vou, eu vou finalizar numa tabela. Porque, galera, o que, que eu pensei? Se eu jogo devagar aqui, tropa, o bolão ia parar que eu ia ficar de pacal pra finalizar, né, ó. Aí o que, que eu pensei? Eu vou jogar aqui, o bolão vai parar mais ou menos aqui para mim, eu faço a tabela, ó. Então, por isso que eu pensei. Fernando Monteiro, salve Fernando, como é que você tá, mano? Peguei o anel, Fernando. Ixi, os caras não querem nem dar saída, mano, só que é papá, mano, deixa pra mim então, mano. O cara não quer dar nem saída, minha tropa. Então deixa que eu dou saída nessa porra, matar preta para tu aí, vai matar preta pra ele, mano. O cara não quer dar saída, tropa. Bora lá doidão, relaxa, pai. Mexe aí, não mexe aí. Para, para, para. Bom, cola aí, não. Beleza. Relaxa que o pai está online, tropa. Vou ter que pegar minha bola principal aqui. Só que agora eu vou ficar de pacal, mano. Deixa eu ver o que, que eu faço, tropa. Ou eu pego essa bolinha, mas mesmo assim, né, mano? Vou tentar uma tabela aqui, tropa. Vamos lá, tropa. Aqui o pai, aqui. Eu sou enjoado, tropa. Eu gosto de jogar assim. Muita força, muita força. Para, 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 para. Mas ainda passa, ainda, mano. Agora eu volto com o efeitinho pra cá, mano. Ok. Fernando, tamo junto, Fernando. Obrigado pelo super superchat. Deus te abençoe. Pera aí, Fernando. Nossa senhora, galera, que o pai judia, hein? Fernando Monteiro mandou 20 reais. Parabéns, Valdeir Apeludo. É nós, Fernando. Deus te abençoe, Fernando. Obrigado pelo superchat. Mais um anel. Ah, peguei outro anel, tropa. <laughs> é anel em cima de anel agora, mano. Quando não precisa, vem um em cima do outro, tropa. Boa noite, maestro. Boa noite, punheteiro. Como é que você tá? Lucas Maciel. Essa conta é sua? Essa conta é minha, tropa. Isso aqui é minha, tropa. Vamos lá, tropa. Depois eu vou mostrar minha conta para vocês. Quantos anéis tem aí, tropa? Só não tem um anel de Vênus que eu não assinei Vênus por causa dos hacks, tropa. Mas logo, logo eu vou assinar. Fernando, obrigado pelo superchat, Fernando. Deus te abençoe, mano. Deus te dá em dobro, mano. Obrigadão mesmo, hein? É... Bradock. Grande jogador, valeu, Bradock. Tamo junto, mano. Deus te abençoe. Obrigado pelo carinho, Bradock. Eu agradeço aí, mano. Tamo junto. Bradock, o um mito. Vamos lá, né, tropa? Vamos tentar deixar esse rapaz aqui nem relar no taco, tropa. Vamos ver se não consegue, mano. A tendência aqui é não deixar ele jogar, tá tropa. Esse rapaz aqui eu acho que ele não joga, mano. Fiz uma pequena cagada aqui agora, mano. Não era para ter jogado essa bolinha. boa noite o bom jogo bom jogo como é que você tá mano tranquilo bom galera aqui eu vou usar efeito aqui tropa né eu quero pegar essa aqui porque senão eu não vou pegar posicionamento mano ó porque senão ela vai subir demais tropa Posicionamento fica como do pai aqui, tropa. Quem manja dos Paranauê sabe, né, tropa? Ó. aqui só um pouquinho pra cá, mano. Pra nós pegar o posicionamento, tropa, ó. Ave Maria, hein, pai? Quem acha que o Valdeir joga bem, digita um, tropa. Você é louco. Boa noite. We Wilson, Rafael. Boa noite, Wilson. Como é que você tá? Quem acha que o Valdeir tá entre os três melhores do mundo aí, digita um, tropa. Salve, maestro. Salve, mano. Bom jogo, tropa. Eu não perdoo, Se deixar eu bater na preta, tropa, é a mesma coisa que nada, mano. Se deixar eu na preta, tropa, já era, mano. É nós, valeu, valeu, poenteiro. Tamo junto, Bradock. Eu não posso relar na preta, tropa. Se eu bater na preta, já era, mano. Valeu, Bradock, Tamo junto, tropa. Se deixar o relar na preta, galera, aí o adversário não joga mais, mano. Porque não vai ter mais chance, né? Maestro Taon, é nós, mano. Tamo junto. Obrigado, tropa. Lucas Maciel, obrigado. Felipe Silva, maestro Taon. Valeu, Felipe. Bom, essa preta cai no meio, né, tropa? Mas ele tem esse problema aqui, ó Três melhor do mundo é foda, hein, mano? <laughs> Eita, tropa É nada, galera Eu falo assim, galera Mas eu não sou melhor do que ninguém, não, tropa Bros, salve, bros Como é que você tá, mano? Será que não é pegou um hack aqui, mano? Vamos ver, mano Se bater forte é hack Porque nenhuma tabela é força máxima É jeito, mano A gente fala assim, galera Mas eu jogo que nem vocês, galera eu Não sou melhor do que ninguém, tropa né? Eu não me acho ser melhor do que ninguém, tropa. Eu sou um simples jogador, tropa. Mas jogo jogo básico já tá bom demais, né família? Jogando básico aí já tá ótimo, mano. O importante é você interagir comigo, né? Tiago Fernandes. Salve, Tiago. Como é que você tá? Tranquilo meu amigo, seja bem-vindo aí Thiago. Bom, agora, se eu fosse ele, eu fazia uma tabela nessa bola aqui, mano. Mas pelo jeito ele tá meio em dúvida se ele faz a tabela ou não, mano. ele tá complicado, hein, mano. Se ele errar esse jogo, aí, ele perde já, ele não tem mais chance, viu, tropa? Beleza, acertou ali. Só que tem um porém, mano, né? Ele acertou, mas como é que ele vai matar essa preta aí, mano? Se ele não mexer na preta, ele vai perder, tropa. Lá vai ele de novo, ele vai tentar mexer. Ele vai colocar o bolão pra cá pra ver se mexe ali, ó. Ó. É, jogou até mais ou menos, né? Não tem chance de matar a preta de novo. Ele vai ter que tentar de novo, galera, né? Lá vai ele pra mais uma pancada agora. Ele vai ter mais uma pancada. Não, mas aí ele jogou errado, mano. Antes que ele quer matar essa bola aí, mano. Se ele for tabelar com a branca, é hack, é hack, mano. Se for tabelar com a branca, é hack, porque ninguém mata uma bola dessa aí, tropa. Força máxima ainda é hack, tropa. Quer ver? Observe que eu falo pra vocês que é hack, tropa. Vamos ver, vamos ver, mano. Quer ver, ó? Força máxima, tropa. Desconfia, desconfia da mão, mano. Não, não, não. Se ele acerta, eu falava que ele era hack, porque ninguém mata uma bola dessa, tropa. Bom, e aqui ele prendeu tudo o meu jogo, né? Meu jogo tá daquele como? Olha como é que ele deixou. Beleza, vou mandar esse bolão lá embaixo também, né, mano? Eu vou mexer no meu jogo lá, mano. Isso aqui você pode ter certeza, mano. Pode ter certeza que eu vou abrir meu jogo. Esse aqui já não joga mais, tropa. Eu lamento, mas esse aqui não joga mais, família. E tanto faz eu matar de, é, no meio ou no canto, né, mano? Tanto faz, tropa. Deixa eu ver, deixa eu pensar certinho Não, eu não vou pegar essa bola agora não pra... Vou pegar essa bolinha aqui Vou judiar um pouquinho dele, mano Ok Ok Deixa eu dar uma judiadinha nele primeiro ajudadinha judiadinha nele aqui, ó galera. Quando a preta tá assim, galera, aqui você não pode puxar o efeito para baixo, tá tropa? Você não precisa nem puxar, galera. Aqui é só você jogar passando um pouquinho, família. Ó, você joga passando um pouquinho e já tá GG, tropa, ó. Pronto, tropa. Aqui você já executa, mano. Não precisa você querer posicionar certinho, não, que você vai tomar na cabeça, tá ligado? que você coloca um pouquinho de efeito para cá. E aqui você bate no pique do beirio freio, mano. Toda vez que você for fazer tabela, galera, você faz isso aqui, tropa. Ó, segura, ó, e solta. Tá, tropa? Toda vez que você for puxar barra de, de força, galera, você segura e solta, tá? Nunca solta com tudo, tropa. Nunca solta, nunca solta mano. Beleza, tropa. E eu tô com sequência aí. Não perca, mano. Não perdi nenhuma ainda, tropa. Nenhuma partida eu perdi em Berlim, mano. Só se eu pegar a chito, mano. Vocês podem ver que eu não perdi nenhuma partida aqui, mano. Ó, pra vocês, eu joguei, ó. Eu tô com sequência de seis, mano, aqui, ó. Eu não perdi uma partida em Berlim, tropa. Tá ligado, né, tropa? O segredo do bol é ter noção nas partidas. É isso aí, Felipe. Tem que ter é isso aí. Lucas... Você não é o melhor do que ninguém, mas é o melhor do que os outros. É nós, Lucas Maciel, obrigado pelo carinho, mano. Gostei do seu comentário. Parabéns, Lucas. Bradrock. Que gênio, mano. É nós, galera. Galera, a hora que eu tiver fazendo a preta, vocês observe a barra do taco quando eu puxo aqui, tropa. Observe aqui, ó. Galera, por isso que eu falo para vocês. Tem gente que vai fazer a tabela, faz isso aqui, ó. Ó a bolinha de que eu tô piscando aqui, ó. Vai fazer a tabela, faz isso aqui, ó. E já solta, ó. Faz isso aqui e solta, ó. De 100% que você fazer isso aqui, galera, você vai errar vez em quando, tá ligado? O certo é esse aqui, ó. Puxou, segura. Três, galera. 3 é o máximo e solta, droga. Beleza. Esse aqui eu vou perder, que o jogo sai o ganho pra ele aí, né? Ele vai finalizar no meio aqui no canto, ó. É, ele vai finalizar no meio, pode vamos ver, mano. Pode até ser, sei lá, vamos ver, mano. O jogo ficou facinho pra ele ganhar, né, tropa? Ele vai finalizar aqui, ó. Então, galera, essa aqui não é perdeu, mas não dá nada, não. Então, tropa, toda vez que for fazer a tabela, tropa, essa não é perdeu. Não dá nada, tropa. Não dá nada. Deixa eles ganharem, mano. Jogo sal morto pra ele, né? A primeira que eu perdi. Perdi a sequência, né? Porque eu não peguei a saída, mano. Janderson. Deve ser até Rax aqui, mano. Deixa eu ver, mano. Do Brasil, vamos lá. Aqui eu pego a saída aqui, tropa. Nudez, mano. Esse rapaz gosta de mandar nudez. Eu vou mandar os, os coisas da Brock nele, mano. Os moderadores vai dar Brock nesse cabo aí, mano. Ele só manda nudez, mano. Nudez, porra de nudez, mano. Arcanjo, salve Arcanjo. Como é que você tá? Tranquilo? Seja bem-vindo aí, meu cria. Ô, oh, louco, a bola só dentro da boca. Eita, vou até mijar com essa. Meu Deus. Olha isso, galera. A bola só dentro da boca, mano. Volta lá e vê que você vai ver se eu tô mentindo tropa. <laughs> Eita, mentira da porra, mano. Você é louco, Joe. Como é que uma bola dessa corre de dentro da boca, mano? Você é louco, é. Programado, velho. Você é louco. Como é que a bola vomita dentro da boca, mano? Olha o tamanho dessas caçapas, velho. Cruz credo. Ave Maria, doida. Dá para entender não, tropa. Esse jogo aqui não dá para entender ele não, mano. Se vocês entendem, fala aí. Eu não entendo não, mano. Salve Júnior Games! Como é que você tá, Júnior? dá pra entender não, tropa. Vai entender essa mini -creep, mano. Eu só perdi porque o jogo roubou, viu, tropa? Porque o jogo tava fechado, mano. Errou. <laughs> Ai, meu Deus do céu, vai embora, filho. É bom você sair mesmo. Meu Deus do céu, mano. Começou a fazer tabela hoje, esse coitado. Ei, Janderson, pelo amor de Deus, Janderson, não é assim, mano. Nossa senhora, você viu aí, senhoras e senhores? Como é que o cara erra uma bola dessa, senhoras e senhores? Mike Douglas. Ixi, olha o tipo desse aqui, mano. Esse aqui tá tão com medo. Será que conhece eu já, mano? Meu Deus, senhoras e senhores. Esse aqui não, esse aqui não quis nem estourar o jogo, mano. Barbaridade. Não dá pra acreditar, né, senhoras e senhores? Vocês viu? O que, que aconteceu ali, senhoras? Carlos Daniel, salve Carlos. Deixa eu ver o que o Carlos Daniel falou, mano. É, essas caçapas do meio, mano, parece que a mini clipe ativa o trampolim dentro dela, mano, que dá. É, mano, ela fica voltando, né, mano? Também concordo com você, mano. Quase matei a preta, que legal, né, troca? Pish, pish, pish. Quase matei a preta, que legal, trono. Aqui eu tenho que fazer uma jogada de mestre, mano. Pra jogar, bater na bolinha dele para ver se cai a minha, mano. Não caiu, mano. Tá bom, deixa ele jogar. Tentar fazer uma jogada para bater na dele e cair, mas não deu certo. Quase que ele foi de branca, mano. Bom, o jogo tá fácil pra ele fechar agora, né, tropa? Se não fechar, porque é ruim, mano. Cuidado aí, Margarete. Vai fazer cagada. Ele tem que jogar essa bola aqui no meio, tropa. Bom, ele que tá jogando, né? Eu jogaria essa azul aqui, ó Vamos ver se ele pensa, mano Mas Não sabe pensar Porque ele jogando a azul aqui, ele tira essa aqui, mano ó. Tá jogando errado aí, ó Beleza, deixa ele jogar, né, mano? Quer jogar assim, jogue Ô, mano, dá Brock nesse cara Eu vou silenciar esse cara aqui, mano Você é louco, mano Cinco minutos, mano Vou dar o famoso nesse cara aí, tropa. Ó, se complicou, tropa, ó. Fabiano, salve Fabiano, ó, se complicou todinho, tropa. Tá vendo aí, ó? Porque joga errado, mano, tá ligado? Ó, se complicou de novo, mano. Ó, só vai se complicando, mano. E agora vai partir para sorte, mano, ó. Ah, então você quer dar prego. Então você quer dar prego. Ah, dá falta, mano. Agora dá falta pro cara. Quando eu jogo, não dá falta. Deu falta, mano. Você viu isso aí, mano? Engraçado que ele jogou aqui, não deu falta. para mim deu falta. Olha isso. <laughs> ei oito bom pô, mano. Tem que ser o oito bom mano. Se não for oito bom não é outra coisa, mano. Meu parceiro, mata a laranjada descolando a outra aqui, meu parceiro. Larga a mão de ser burro, mano. Meu Deus do céu, mano. Mata a laranjada, fi. Vou te falar, viu, galera, esse jogo tem um segredo, mano. Você sabe qual que é o segredo, galera? O roubo, mano. Ó, tudo para ajudar o cara, tropa. Tudo para ajudar eles, mano. Coitado tá tremendo ali também, acho que é a única fichinha dele, mano. Tomara que ele acerte, porque senão ele vai ser falido. Olha. Tudo para ajudar, mano. Engraçado que o cara jogou desse jeito lá comigo. Não pegou nem na borda e deu falta aqui dá falta, mano. Pra você ver, e não tava nem na preta. Se eu tivesse na preta, eu ficava quieto, né? Que não ia bater na borda. Mas a bola nem tá na preta, mano. Nem na preta eu tava, né? Pra você ver, o cara fez desse jeito comigo lá, a bola não pegou nem na borda e não deu falta pro cara. Aí eu jogo certinho ali. A mini Creep vai lá e dá falta, mano. Obrigado, mini Creep. Coisinha linda. Beleza, essa preta cai lá no canto, tranquilo. Dá nada não família, dá nada não. Onde corre a foça, você corre o machado, mano. Mano, é o seguinte, mano. Eu vou ter que pegar essa bola aqui, tropa, porque eu tenho que pegar essa bolinha verde aí, tá ligado? A verde aqui tá mais complication, mano. Então vou jogar bem devagar aqui. Eu tô com a bola de número 9 aqui também, nem vi, mano. Esse aqui tinha que ser minha última bola, mas ali não vai passar. Mas tá mec, tá mec ainda. Paulo, ele vai me complicar aquela bolinha ali, mano. Complicou, hein, tropa? Vou jogar aqui que eu quero tentar tirar essa do meio dele aqui, mano. Perigoso da branca, não vai pegar efeito, mano. Ah, não pega efeito, tropa. Falei que é da branca, mano. Podia ter feito uma tabela aqui, ó. Ah, eu sabia que não ia pegar, tropa. Salve, Francisco Pereira. Como é que você tá, Francisco? Falei pra vocês que não ia pegar, galera. Não pega efeito. É Joguei de teimoso, mano. Podia ter feito uma tabelinha aqui, ó. Feita a tabela, o para ia parar certinho aqui, mano. Nem pensei. Joguei com tudo. Mano. O importante eu já peguei, né, galera? Que é essa porra aqui desse anel aqui, ó. O anel desgraçado, mano. Ó, galera, eu tenho quase todos os anéis, tropa. Tem anel de evento aqui pra dar pra pau, mano. Só de berlim eu tenho 45, mano. Os anel de torneio, tudo aí, mano. Tem anel pra porra aqui, minha tropa. Vambora, parceiro. Joga logo, José. Oxi. Que porra é isso, padrinho? Fabiano Silva, salve Fabiano. Como é que você tá, Fabiano? Joga bem devagarzinho, mano. Senão você não vai conseguir finalizar, mano. Ah, ele quer tabelar por fora, mano. Perigoso até risco de ir de branca aí nessa, nessa, nessa jogada que ele fez, mano. Perigoso até vir de branca aqui se não colocar efeito. Ó. isso aí tá errado, hein, mano. Quase ele tirou bem em cima da hora. Vamos jogar mais uma aqui, galera, para finalizar, mano. É, já era, mano. Cadê o, o Zaki, mano? Então, galera, eu não peguei... Eu não peguei nenhum Chito aqui, não, tropa. Peguei linha, né, mano? Chito, eu não peguei ainda não, tropa. Aqui não. Peguei um lá no, no evento, né? No evento eu peguei um, família. Mas aqui eu não peguei nenhum, mano. Agora não sei porquê, né? Parece que sumiu, né, velho? Ai, o cara vai ficar cinco dias para jogar aqui agora, mano. Vambora, então moço. Joga logo, velho. Mas tá tendo muito hack, galera. Se assinar Vênus, é foda, tropa. Passe na Vênus, galera. Tá tendo muito hack, tropa. Hack demais, mano. Tá ligado? Não é questão disso, não, família. Muito hack demais, minha tropa. Se não a gente assinava, tá ligado? semana não passou lá ainda. Em... Aquele canarinho que ainda canta em seu terreiro O dia inteiro Subiram dessa palhoça E fizeram prisioneiro Para acabar com uma gaiola beberante do sol. Aí ficou fácil, né, tropa? Aí ficou fácil demais, mano. Aí ficou fácil pro gringo se fuder, mano. Pode mandar a carinha o tanto você quiser aí, poder Manda mais, mano. Pode mandar o tanto que você quiser aí, meu parceiro. Manda a linguinha. Nem precisa, tropa. Desses otários aí achando que eu vou errar, mano. É... Galera, três horas de live, minha tropa. Vamos abrir essas caixas aqui, família. Vamos ver o que, que vem nesse aqui, mano. Joga muito. Jonatas, tamo junto, Jonatas. Obrigado pelo carinho, Jonatas. Deus te abençoe. O Galaxy aqui não vem nem capô, o Galaxy, mano. Você é louco. É, galera, é, vou ficando por aqui, beleza, tropa? Obrigado pelo carinho de vocês. Amanhã eu volto com a live de novo, beleza, tropa? Tamo junto aí. Galera, boa noite a todos vocês, tamo junto. Um beijo do Valderir, um abraço aí, tá? Obrigado, família, obrigado, tá? Obrigado a cada um que acompanhou essa live aí, vocês é foda, tropa. Tamo junto, tropa. Agora eu vou jantar, tô muito com fome, tropa. Três horas de live, peguei um anel, tamo junto, família, nós é nóis, hein? Fui!